is 'cause I'm not enough.
Pra vocês, mais um LBE de Wild Rift, que eu sei que vocês gostam muito e aguardam todo mês ansiosos para esse grande evento. E hoje a gente vai ter confrontos incríveis por aqui, mas antes disso, quero dar boa tarde pro meu querido amigo Sir David. Como é que você tá, Sir David? Estou ótimo, melhor agora com você, Medusa, e toda essa galera toda que tá com a gente aqui na LBE. Mais um campeonato de Wild Rift juntinhos, eu e você, junto com a nossa Medusa. E hoje nós teremos aventuras pra lá de especiais, né, Medusa? De verdade, a gente vai ter por aqui um belíssimo confronto, né? Um grande final aí de LBE. E eu quero deixar claro pra você aqui, eu falei que tem todo mês. E pra quem não tá sabendo, já fica ligado, tá? Tá rolando Wild Rift hoje, daqui a um mêsinho também vai ter. Então acompanha as redes sociais da LBE pra ficar ligado. Mas além de Wild Rift, tem outras coisas aqui também, né, Sir David? Exatamente, Medusa. Temos também o League of Legends, tem Valorant, temos também, não apenas os campeonatos mensais, tem também os campeonatos diários. Então, você que quer entrar no nosso mundo aqui da Liga Brasileira de Esportes Eletrônicos, na LBE, para os mais íntimos, essa é a hora de você estar conosco. Aqui é tiro, porrada e bomba, como diria um certo colega nosso, Kester, mas também aqui é diversão, é emoção, não apenas no jogo, mas como também no nosso momento aqui de resenha com essa galera toda, né, Medusa? Sim, o Sr. David vai trazer aí as narrações incríveis pra gente, trazendo as emoções dessas partidas. E vale lembrar também que você que está aí de casa pode participar com a gente pelo Twitter. Você pode entrar lá no Twitter da LBE, que é LBEGG, e torcer para qual time, votar em qual time que você está torcendo hoje e participar aparecendo na telinha aqui. Se você colocar a hashtag EuNaLBE, coloca sua mensagem para quem você está torcendo, que você vai aparecer aqui na tela, bem aqui embaixo, assim, sabe? E participar dessa live com a gente, né, Sr. David? Exatamente. Ó, vai que você aparece aí, você que tá comentando, participando com a gente no Twitter da LBE, seu comentário pode estar aí, como nossa Medusa falou. E também siga a gente nas redes sociais, @LBE no Instagram, no Facebook, @LigaLBE, e tem também as plataformas da LBE, o que é o site deles, lbe.com.br, repetindo, minha gente, com calma, lbe.com.br, e também a comunidade da Liga Brasileira de Esportes Eletrônicos, está juntinho com a gente, skillcore.io/LBE. É a nossa rede social juntinho com a gente. Você pode, além de conversar conosco, você também pode conseguir pontos para trocar por prêmios maravilhosos, né, Medusa? Prêmios maravilhosos que a LBE sempre deixa preparadinho para vocês. O sorteio já garantiu dele, né? Que é uma garrafinha maravilhosa. Mostra aí pra galera. Peraí, deixa eu ver aqui, ó. Peraí, cadê? Tem a câmera? Aqui, ó. Aqui, gente. Essa squeeze maravilhosa aqui da LBL. Eu quero agradecer a galera toda, ó. Bonita, show de bola. Quando eu vi pela primeira vez, olha, melhor do que estava na foto, então tá valendo a pena aqui para minha aguinha aqui para. Olha, eu vou te falar que combina mais comigo. E se você quiser enviar para cá, eu tô aceitando. Opa, vamos fazer esse intercâmbio aqui, Medusa. Vai valer a pena, igualzinho. Em homenagem a você mesmo, verdade. Em homenagem a você. Aí. Tô me sentindo honrada aqui. Ele veio já fez com uma garrafinha nas cores de cabelo medusa. Então, se você quiser adquirir a sua, participa lá da plataforma da Skillcore, da LBE, para garantir seus pontinhos. E tem muito mais coisas, gente. Você consegue RP, né, para poder comprar no jogo. Você também tem. Pode ganhar casaco da LBE. E tem muitas coisas lá para vocês poderem adquirir. Dá uma passada lá e olha. Escolhe o que você quer e já mentaliza lá. Eu vou fazer tantos pontos todos os dias para conseguir pegar isso daqui. Então é só você se programar que dá tudo certo. E você não vai tirar nada do bolso, gente. São missões. Vocês têm noção que vocês vão ter brindes, missõezinhas apenas para vocês cumprirem para conseguir esses brindes. Então vale muito a pena, né, David? Com certeza, Medusa. Inclusive, não apenas esses os prêmios para você que joga, que você quer ter
a sobriedade de você virar uma lenda, você entrar na história dos games. Tem também vários outros, também, como também o ticket de sorteio que a gente vai falar mais pra frente, porque Medusa está na hora de show, está na hora das aventuras. E nós teremos uma final que vai pegar fogo daqui a pouquinho. Vamos ter agora os Pixipans de Sensei e de War AX. É a final de hoje entre essas duas equipes maravilhosas, Medusa. É com você. Olha, e vamos falar aqui, né? Aproveitar que a gente não via equipes diferentes na final aqui da LBE há muito tempo, né, Sir David? A gente estava acostumado a ver uma configuração na final, que inclusive a gente já tinha meio que nossos palpites ali, agora a gente vai ver times novos. Você já acompanha essas equipes, já sabe como eles podem desempenhar aí. Sim, vamos ter muita surpresa por aí, então fiquem ligadinhos que nós podemos ter a qualquer momento alguma aventura acontecendo. É, são campeões novas, assim, tem jogadores novos que a gente está conhecendo agora no mercado, no nosso mundo da comunidade. Agora, eu tô muito ansioso para esses Pixie Bans. Já tô vendo aqui uns campeões sendo banidos. Medusa, seja que Deus quiser. É isso aí, ó. Já a gente começou com esse ban aí na Tristana. O pessoal ainda tá, né, naquele momento de vamos pensar o que é que vamos fazer. Talvez podem trazer composições específicas aí para esse jogo, porque sabe que precisa jogar o melhor que tiver hoje nessa final de campeonato. Afinal de contas, né, pode levar aí R$ 600 para casa, mais uns LB coins aí para adquirir na plataforma. Então eles vão jogar daquele jeito bem maroto, né, nossa David? Isso, como diria tio Sam, tempo é dinheiro, então vamos jogar como nunca para conseguir este prêmio maravilhoso. Já temos a primeira escolha do lado da equipe. Deixa eu pegar aqui, War AX aqui, a Jace sendo escolhida, a Riven do outro lado. Gostando dessas escolhas, tanto dos Pixie Buns, tô achando interessante. Olha, não se surpreenda se aparecer uma Xin Zhao aí da vida. No último campeonato, Xin Zhao apareceu. Agora, vamos ver nessa vez se vai aparecer, né, Medusa? É isso aí, vamos ver se vai aparecer. A gente vai pro outro lado também, Riven e Ashe, né? Que vai trazer essa composição aí que consegue começar bem no game. Do outro lado, Rakan, que é muito bom com o engage numa teamfight. A gente sabe que ele é muito importante para inicialização de uma teamfight. Morgana também trazida ali pela equipe desse lado. E a gente pode ver uma fight muito mais agressiva por parte dessa equipe também. Sim, Morgana sendo escolhida, uma campeã muito forte, sempre aparece no mid, muitas vezes aparece também na jungle, tem um engage bem forte. Agora, Nasus sendo escolhido do outro lado do time da Sensei. Eu tô bem feliz, eu tô, acho que todo mundo tá se arriscando, querendo mostrar o seu melhor. Medusa, vamos ter essa outra parte dos bans aí. Agora, eu só não sei uma questão. Até agora, não sei por quê, deixa eu ver aqui. Tem um campeão que eu queria tanto que aparecesse, que era a Fiora. Por enquanto apareceu. Quem que você queria que aparecesse no, nesse jogo? Um campeão que você ama bastante para jogar, por exemplo, numa jungle ou na mid? Então, a gente sabe que pro Jace seria muito ruim se aparecesse uma Fiora do outro lado, né? Mas pelo que a gente tá vendo aqui, talvez não seja o que aconteça. Não é o que vai acontecer. Mas a gente sabe que é importante trabalhar em cima dos picks dos adversários, até porque a gente não pode entrar sem nenhuma proposta para dentro do jogo. A gente tem que entrar pro jogo uma proposta já pré-estabelecida na partida e tentar também trabalhar em cima dos picks dos adversários. Por outro lado, a gente também sabe que Nasus, né, e seria um pouquinho mais dificultoso ali para ele fosse contra esse Jace, mas a gente não sabe ainda onde que vai vir esse Jace, né? Sim, a gente não sabe o que o Jace vai aprontar, ó. Só foi da fala Fiora que foi escolhida. Acho que eu dei a call pra galera do War AX que vai escolher a Fiora antes do que vem o pior. Então, Fiora. Isso pro Jace é muito bom, né? Uma Fiora no time dele e ele não vai ter que lidar com ela agora no outro time.
Sim, uma ponte de salvação também. E olha aí, Xin Zhao, eu queria tanto a Xin Zhao e apareceu. Olha só, nunca critiquei as escolhas de Xin Zhao na vida. E Xin Zhao agora tá aparecendo no Ararex. E do outro lado, Kha'Zix. Kha'Zix é um campeão fortíssimo que sempre aparece no, na jungle e tem um poder de fogo muito forte. Agora nós temos os picks escolhidos. Momento importante, Medusa, a gente ver quem é que vai sair bem nessa primeira disputa entre o ORAX e Sensei. Lembrando que os dois times estão jogando pela primeira vez uma decisão de Wild Rift aqui no nosso campeonato, né, Medusa? É, só é uma decisão diferente que a gente tá vendo por aqui. E assim, eu tô bem ansiosa pra ver o que vai rolar, porque já tava acostumada, confesso, com aquele time sempre chegando na final, que a gente costumava ver aqui, além do professor Galileu e a Red Dragons. E eu confesso que não conheço a galera da ORAX jogando ainda, né? Então vai ser uma surpresa esse campeonato pra mim. Isso mesmo. E convidar a galera toda que está acompanhando a nossa transmissão, que aí no chat, a galera toda da Twitch, da RBE, sigam as redes sociais, como também durante a nossa transmissão, vou até deixar aqui claro para a galera toda, que temos várias promoções, vários momentos de você quiser participar da nossa comunidade, tem o QR Code que vai aparecer na tela, não apenas um, são dois. Um. Daqui a missão exclusiva da comunidade que é só para hoje, que é para hoje, que você consegue ter 50 RB Coins e o outro que é para um ticket Medusa, de um grande prêmio que todos nós queremos, né, Medusa? Um moletom da RBE. Ai, olha, eu vou falar que isso aí eu quero mesmo. Apesar do clima estar esquentando por aqui, eu quero muito ganhar, porque eu guardo pro próximo inverno, já vai ter algo reservado ali, sabe? Então, pô, galera, vamos que vamos. E a partida tá na tela. E a partida tá na tela mesmo, Medusa e meu povo. Começando o espetáculo. É a primeira aventura para você, MD3, dessa finalíssima do torneio New Era de Wild Rift para você. Temos ali o ORAX com o Nexus azul e o Nexus vermelho é a equipe do Sensei. A gente está tendo as primeiras movimentações da partida de hoje. É uma MD3 para você. No início vem tranquilo. A gente fala que é morno, mas depois, quando você menos espera, tudo pode acontecer. Nós lembrando que o quinteto do time do ORAX temos Teuzin, do ORAX temos Pac-Man, Chica, Mouse God, Alonso e Kirá. Do outro Sensei, Teuzin, Infinity, Raikou, Z1, One Shot e MGS vilão. Nomes muito bonitos, né, Medusa? Muito bonito. Não, eu sinto falta até de colocar ali, porque a gente vê o nome dos heróis, né? A gente podia deixar o nome dos jogadores ali pra gente poder acompanhar até durante as fights. Mas tá por aí, ó. Vai ter kill, será? Olha, quase que teve aqui a Fiora indo para cima da Riven. Quase que virou a passageira da agonia. Primeira eliminação no início do combate, lá na rota do topo. Enquanto isso, na parte de baixo, o Trem tá pegando fogo. O Rakan brigando ali com a Ashe, com a Nasus. Morgana ali só de na paquera, só no camarote, observando a oportunidade de aparecer. Enquanto isso, tá todo mundo aparecendo agora na jungle, na parte de baixo. Mas primeira teamfight aparecendo. Kha'Zix tomando muito dano na Xin Zhao. Vai pra cima por ali, Kha'Zix. Não tem muito o que fazer. Xin Zhao elimina. Já tem Push Blood para o Warex. É, o Arex trazendo aí esse First Blood, que é muito importante para esse início de jogo. E não tem nem 2 minutos de partida ainda, já sai na frente com essa vantagemzinha. Mas ainda tem muito jogo pela frente, né, Sir David? Pois é, muita coisa pode acontecer, então não durma no ponto, não perca a oportunidade, que a hora da virada pode aparecer. É apenas o início do jogo, o Orex ali já aproveitou para abrir a oportunidade na jungle ali, que o Kha'Zix não tinha muito o que fazer, tava vendido o lance, foi visto. Mas agora nós temos campeões, como a gente viu ali no princípio da transmissão, uma Fiora, temos ali a Riven, a Kha'Zix é muito forte, a Kork também que sempre aparece na hora da verdade, então. Não descuidem de Sensei. Sensei sempre aparece para dar, quem sabe, um banzai em cima dos adversários, Medusa. Olha, não, nunca, nunca critiquem, nunca esperem menos, mas a gente tá vendo que o Arex tá vindo bem agressivo, já foram ali pra rota do topo,
Já deram bastante dano naquela torre, mesmo no início de jogo. Não estão querendo perder tempo, estão indo para cima. Mas tem que ter cuidado, porque essas investidas também precoces podem causar erros que podem ser fatal no final. É, como diria aquela música, aí que mora o perigo, aí que pode cair lindo, então não podemos. Não se pode perder tempo, não se pode vacilar em nenhum momento da partida. E é apenas o início do jogo, então todo mundo vai preparando, estudando, vendo as movimentações, para que na hora da verdade todo mundo possa se consagrar. Como a Ashe tentando vir para cima da Rakan, Morgana ali tomou dano, mas pegou o kit de porta curar. Por enquanto tá suave na nave, não houve eliminações. Apenas início do jogo, ainda estão observando, estão esperando a hora certa para aparecer. Daqui a pouco temos os dragões, daqui a pouco tem os arangueiros aparecendo, um arauto ali no meio do caminho. Mas ainda tá no esquenta, Medusa. Ainda tá no esquenta, ele tá lá da cá, né? A galera por ali. Esse Nasus como suporte. Eu acho que vai ficar um pouquinho complicada essa composição. Morgana e Rakan, eles têm que ir mais pra cima, mas também quando o Nasus conseguir tacar, né? Que é algo que eles não podem permitir, vai ficar meio complicado, porque ele vai dar tudo que a Ashe precisa pra sobressair. Então. É, por enquanto o Arex ali no bot tá botando uma pressão, mas essa pressão também pode durar pouco tempo, né, David? Eles têm que tomar cuidado com isso aí. Isso mesmo, todo cuidado é pouco, não podem vacilar em nenhum instante, porque vacilou, dançou. E a gente já viu esse filme algumas vezes no campeonato, então, uma equipe que estava bem, estava confiante, estava com quase até que o jogo na mão, digamos assim, na hora da verdade, perde o chão, perde a mão, e aí complica demais o seu nível de partida. Mas ainda tem esperanças, tudo pode acontecer nesse campeonato maravilhoso que é LBL, o mais disputado que a gente conhece aqui no nosso mercado, nosso mundo dos games aqui no Brasil. Enquanto Sim. isso, todo mundo tranquilo, Medusa. É, a gente vê o domínio da Warex ali toda no Rio para ele começar esse objetivo. É, a Sensei não tem visão, provavelmente eles vão fazer isso muito tranquilos e vão trocar, né? Trocar o objetivo, na verdade. É, e Sansei já foi para cima e conseguiu o dragão do oceano. Do outro lado, a tua pergunta é essa resposta. A equipe do Arex já tem um arauto. Então, as duas equipes tiveram objetivos alcançados. Mas agora, quando já tem um arauto de um lado e o dragão do oceano do outro, aí as combinações podem ser fatais. Olha aí o Gork pra cima de Jayce. Já tem a primeira torre sendo destruída. É a favor da equipe da Aurex. Tentando ganhar terreno de jogo. Já tem um Arauto ao seu lado para tentar botar para quebrar. A Riven ali tentando contestar pra cima do Arauto. Mas apenas ainda no início de jogo. Ainda não tivemos aquela teamfight agitada e corrida. E olha aí o fogo inimigo aparecendo. A resposta aparecendo. Houve uma eliminação por ali do Raikou pra cima do Mouse. Bota tudo igual na partida. A gente falou que tava tudo parado, tudo quieto. Olha a Tifa aparecendo. Fiora tomando dano. X-Al também. Fiora se eliminou um. Vai pra cima do Kha'Zix. Ashe também tenta contestar pra cima. X-Al tenta aparecer na balada. Já conseguiu eliminar a Fiora primeiro. O X-Al ali destruindo. Vai pra cima. Já consegue eliminar um. Raven dando pro Antônio. Olha aí a eliminação pra cima do X-Al. É um toma lá da cá impressionante! Olha o double kill! Double kill sensacional do Infinity! E a resposta da Morgana é o double kill também do Korg! Olha aí, minha gente! Aí eu disse pra vocês: a equipe do Sansei não dormiu no ponto, não tava morto. Bate com o Banzai e eliminou quase toda a tropa do Arex, Medusa! É isso, é o que a gente tava falando desde isso. A gente precisa ter cuidado e, pelo visto, o Sensei tá se garantindo bastante no dedo ali. E teve aí esse dragão que deu um dano a mais. O Arex acabou investindo ali naquela rota do topo, né? Já tinha meio que levado, achou importante pegar esse arauto, trocaram esses objetivos. E acabou que esse dragão fez toda a diferença agora também pra Sensei nessa teamfight. E deu aí essa vantagenzinha para eles também, né? É, deu essa vantagenzinha em kill, em gold, tudo favorável para eles. Com quase 8 minutos de partida, olha aí o Xin Zhao pra cima do Gork, tentando
garantiu a eliminação. Gork gastou seu flash para evitar o avanço da Fiora. Enquanto isso, Fiora e X vão abrir o terreno. E um double kill. Aventura total do Infinity! O Infinity tá jogando demais, minha gente! Já deu duas eliminações. Depois ele foi sacrificado. Foi morto a jogada pela Fiora. Mas esse Infinity aí tá jogando uma barbaridade nesse jogo, Medusa. Tá jogando tudo que sabe. Aí agora a CC consegue levar a primeira torre lá em cima também. E vai aí conseguindo, né, um pouquinho mais de vantagem em cima. Começou a abrir as rotas, vai ficando um pouco mais difícil para o Arex. É legal que esse jogo está sendo bem equilibrado, né? Não está sendo aquele jogo stomp. A galera está trabalhando bem nos objetivos. Então, estão procurando trabalhar bem nesse mapa. E a gente está vendo o jogo bem equilibrado por aqui, Cidade. Sim, muito equilibrado mesmo. Ninguém está entregando o jogo, ninguém tá desanimado, então todo mundo vai pro combate, todo mundo tentando buscar os seus objetivos. Essa Riven aí tá uma barbaridade, jogando bem demais, já conseguindo eliminar mais uma torre. Riven 4/1/1, tá demais essa Riven nesse jogo. Enquanto isso, cada um tá tentando destruir as suas torres para tentar ganhar terreno de jogo. Daqui a pouco vamos ter mais um dragão à disposição. Se vier um dragão infernal, vai ser a alma da partida. Sempre a gente fala que o dragão infernal, o dragão da montanha, o dragão do oceano, são almas chaves, são almas para que a partida possa ter um fluxo de jogo mais tranquilo. Mas se você tiver um roubo aí contra a sua jogada, fica muito difícil tentar reagir mais para frente. Só com o barão para salvar. Enquanto isso, todo mundo armando uma arapuca para ver se vamos ter eliminações. Rakan tomando muito dano por ali. Nasus tentando observar. Rakan foi puxado. Aí o Beco sem saída. Rakan gastou o telepote que quase foi de base. Foi quase de base ali o Rakan. Vai tentar sair dessa. Vai tomando muito dano também. Gork. Xinzão vai pra cima. Já conseguiu eliminar o Gork. Tenta a resposta da equipe da Sensei. Vai pra cima, Sensei. Consegue eliminar um. Vai Nasus pra cima. Ashe também. Xinzão pra cima. E double kill. Fantástico de Deus. One shot fazendo a execução completa. E consegue eliminar mais um. É outro double kill agora de Raikou. E faz um ace para a equipe do Sensei. One shot Raikou. Os dois estavam um pouco sumidos. Mas quando aparece na hora da verdade, destrói mais um banzai para o Sensei, Medusa. Essa fight ela já estava avisada, né? E esse dragão ficou fácil aí para Sensei. Depois de conseguir esses abates, saiu na vantagem mais uma vez. E agora a vantagem ela fica muito difícil pro lado da Orex. Porque avançou demais esses gold, quase 3k de gold. E é importante agora. A Sensei vai fazer de tudo para manter essa vantagem e tentar pegar os próximos objetivos. E a Orex vai ter que achar boas jogadas aí, tentar surpreender, porque não vai ficar tão fácil entrar nos TFs agora. Com certeza. E a gente vendo o Riven jogo. Olha aí! Riven tomando dano! Mais uma teamfight acontecendo! X-A vai pra cima do Raken! Consegue eliminar a Fiora! Olha aí a disputa acontecendo a todo momento. Raven foi eliminada. Mais eliminação. Eku vai pra cima. Contesta. Também vai pra cima também o Mouse. Mais eliminação do Gork também. É lá e cá, mas ainda é tudo favorável pro Sensei. Duas eliminações acontecendo. Depois, quem levou a melhor por ali do outro lado tinha sido a Raven. Olha aí o dano acontecendo a todo momento. Gork ele conseguindo mais objetivo para a equipe de Sensei, que é o Arauto. Muito forte esse Gork, muito forte o Raikou desse princípio de combate, com apenas 12 minutinhos, Medusa. E o Gork, esse potencial de desengage dele, você vê que quando ele chegou, ele mudou totalmente a TF. Não tem como você ficar, ainda mais que não era uma boa ideia iniciar aquele Arauto ali. Devia ter deixado para você iniciar, talvez, e tentar pegar no meio do caminho, porque não, eles não tinham nenhuma vantagem, nenhuma prioridade nessa fight para ter iniciado e acabaram sendo cobrados. Agora o Arauto fica com a Sensei e realmente tem que tomar muito cuidado com esse Gork na TF, porque o potencial de desengage dele é fortíssimo. Ou você sai da frente ou você morre. Sim, isso é verdade. Eu tô muito preocupado com a Rakan ali. Na última teamfight que ela teve, ela foi puxada, então
teve a sua leitura sobreposta, então ficou complicado. E aí facilitou as coisas pro Sansei. Olha aí exatamente pra cima da Rakan. Xin Zhao tomando muito dano. Morgana vai contestar pra cima deles. Já houve eliminações, ainda não. Vai tentar eliminar também as torres por cima pra tentar ganhar terreno de jogo pra avançar na base inimiga. Com 13 minutos e o Barão nasceu. O Barão surgiu pra daqui a pouco botar ordem na parada. Mas a vantagem é muito grande pra equipe do Sansei, que tem 15 a 9 em abate. O Gold está quase na casa de 5 mil. A vantagem ainda tá bem tranquila pro Sansei, mas não pode descuidar, porque a gente já teve uma primeira teamfight que a Fiora teve um belo trabalho, a Morgana também sempre aparece na hora que a gente menos espera, então todo cuidado é pouco pro Sansei, Medusa. É, você vê que nessas horas, perde um pouco o equilíbrio da Warex, eles pararam de trabalhar no mapa, não conseguem mais se encontrar no jogo, era um momento que eles tinham uma prioridade no topo, poderiam ter deixado ali para avançar aquela rota ali enquanto tava rolando, porque era inevitável aquela TF lá, mas ela não ia continuar até o final. Era só tirar aquele arauto de lá e pensar um pouco e não continuar aceitando o jogo da Sensei, né? Mas eles precisam voltar a trabalhar esse mapa. Você vê que não tem mais nenhuma visão. A gente já tem um barão por ali que a qualquer momento o Sensei pode iniciar, porque tá fácil pra eles. Dificilmente eles vão perder uma teamfight. Pra eles perderem, eles precisam errar. E com a vantagem que eles estão, vai ser difícil isso acontecer. Isso mesmo. Mas a gente sabe que no WR, em qualquer game da vida, tudo pode acontecer. Quando você menos espera, alguém surpreende a gente. Mas pelo que eu tô vendo aí, como a nossa Medusa colocou, com quase 15 minutos, Sansei ainda tá com uma margem tranquila para poder jogar, para poder avançar. O Arex perdeu a mão, não conseguiu ganhar terreno, não conseguiu avançar no mapa. Tá muito mais na sua defesa do que avançando no Nexus do inimigo. Então eles precisam reagrupar, todo mundo buscar junto seu objetivo, tentar ir na jungle, tentar pegar os flancos, por exemplo, de uma Ashe, de uma Riven, que tá muito forte, como também, quem sabe, um Nasus também, que é sempre decisivo. Então, nesse combate, nesse momento, o objetivo da Orex agora é precisa avançar, pegar a visão do adversário, como agora. Tenta avançar por ali a Jace, mas foi vista pelo Kha'Zix. E aí fica complicado tentar avançar, tendo a sua visão sobreposta também. Aí fica difícil, né, Medusa? Pois é, eles tinham visão da Warex ali na jungle e eles não tomaram cuidado, ninguém passou com a lente fazendo a limpeza, algo bem complicado de você tentar. Eles logo viram que eles vão tentar fazer esse domínio de rio e partiram para não deixar. Então assim, é bem complicado você não trabalhar as visões para você saber onde é que você vai agir. E essas visões avançadas, sabendo que eles não vão conseguir dar essa entrada na jungle inimiga, não tem a menor necessidade, com as rotas de minion também todas para trás, então eles não avançaram essas rotas para colocar essas visões, não tem como eles trabalhar dessa maneira. Muito bem. Aí destaque da nossa Medusa, sempre presente, sempre acompanhando o nosso olhar 43 das análises de Wide Rift. Ela sabe tudo e mais um pouco e tá relatando isso pra gente. Então, tá aí dado o recado. E galera que tá acompanhando a nossa transmissão aí, pessoal, comentem pra quem vocês estão torcendo. Vocês estão torcendo pro Orex? Vocês estão torcendo pro Sansei? Então a hora é agora de participar com a gente. Olha aí o dano total, foi em cima do Kha'Zix, aí virou humilhação. Agora que tenta contestar, vai tentar ser evitado impossível. Qual é que contesta? Vai pra Chico de Cisão, segundas. Aí um bom momento, pra equipe do Sansei que tá aí placada pelo jogo. Trouxe duas eliminações, eu não sei o que fez a Fiora, que ficou parada no combate. Ficou muito parada e quase virou um salseiro no meio do caminho. E aí ficou muito mais fácil pro time do Sansei, Medusa, fazer o seu baro e abrir uma vantagem ainda maior do jogo. Vai tentar contestar o Arex, tenta contestar, tomou dano, não tem muito o que fazer. A vida tá mais fácil ainda pro Sansei, Medusa, depois de 17 minutos de partida. Eu ainda não entendi o que a Fiora fez nesse jogo. É, a Fiora ela não conseguiu crescer, né? Por outro lado, a gente vê esse Kha'Zix que quando ele chega, a galera sai correndo, porque ele não tem mais o que fazer, ele tá muito grande. E ele se torna perigoso.
Eu imagino como é que tá rolando essa cala do time lá, quando o Kha'Zix chega, sai, sai, sai todo mundo, sai todo mundo. É quase quando vem aquela ult do galho ou do Panther no meio do mapa, né? Então é complicado você conseguir jogar assim porque você joga com medo, né? E aí veio esse Baron tranquilamente para as mãos da Sensei, que pode inclusive finalizar esse jogo. É, pode bem finalizar mesmo, Medusa. 18 minutos, a gente tá vendo que vai avançando com tudo a equipe de Sansei para tentar dar um banzai e finalizar ali a partida dessa primeira partida da série. A gente tá vendo que os objetivos estão sendo bem colocados, estão sendo bem definidos e sendo destruídos uma por uma as torres da equipe do Arex. Tenta avançar com tudo, vai ter contestação. Xinzhao vai para cima, Fiora vai para festa também, tentando avessar. Olha só, mais uma versão de Infinity. Ku também faz a festa. Quark e Idem vai tentar eliminar de vez. Sabe com mais fácil ainda. Liberdade total pro Sensei para dizer. E para finalizar, batendo no peito e diz: é vitória de Sensei! A Banzai, primeira vitória da série é deles, Medusa! É isso, não sei que chegou ali, né? Não tava com tanta facilidade para trabalhar, porque o Arex estava investindo em um comportamento mais agressivo dentro de mapa, tava realmente querendo vir com um jogo mais agressivo, ir para cima, não tava deixando respirar, queria esse early game e não conseguiu crescer o suficiente para manter esse jogo. O Sensei logo conseguiu se adaptar a essa jogada e fazer a sua própria jogada até que ganhassem a vantagem e se mantessem no jogo, conseguindo aí a vitória, né? Pois é, Medusa, engraçado que a gente estava vendo assim. Teve uma hora que a equipe do Arex tentou armar ali, tinha a visão do jogo para tentar ir para cima da casa, em cima de Raven, em cima do Kork, que sempre é um campeão que pega muito em jungle. Mas eu não entendi muito a call deles, por exemplo. Eles estavam todo mundo agrupado juntinho para tentar conseguir ter a visão de jogo, mas de repente eles fizeram uma leitura de jogo errada, precipitada. É aquele negócio, eles se emocionaram. A gente fala que todo mundo se emociona quando, ah, eu vou conseguir eliminar, eu vou conseguir fazer, quem sabe, um double, um triple. Aí eu acho que eles perderam um pouco a mão, tinha uma leitura de jogo um pouco precipitada, e aí ficava mais fácil para o CC pegar a leitura deles para poder fazer as eliminações e ganhar terreno de jogo, né, Medusa? É, então, tem que ter muito cuidado, porque jogo, quando é assim, você precisa trabalhar em cima dos erros do adversário. Você não pode contar com os erros do adversário, você tem que contar com os acertos do seu time. E eles acabaram pecando muito por isso, né? Porque houve muitos erros dos dois lados e foi mais um jogo de quem errou menos. Então, nesse caso, a Sensei errou menos, mas eles conseguiram se estabilizar um pouco ali e não teve tanto esse abalo, sabe, durante a partida, porque quando eles conseguiram encontrar essa vantagem e conseguiram ficar mais tranquilos no jogo e se manter, porque era só fazer o que eles vinham fazendo, ganhar as TFs, eles já tinham vantagem e o Arex precisou trabalhar em cima da desvantagem do inimigo e isso não pode acontecer. Teve muitos erros de call errado, iniciação de fight errado, objetivo errado, falta de visão no mapa. O Arex pecou muito nesse jogo. Eles precisam vir agora nesse segundo jogo com as estratégias melhor setadas, né? Em MD3 a gente sabe que o próximo jogo tem que empatar. É, tem que patar, tem que reagir, tem que dar um ânimo a mais. Acho que a galera agora tá no, depois dessa partida, organizando, redefinindo as coisas, porque quando você tem uma segunda partida, você precisa dar 200% para a determinação em máxima, para você conseguir buscar a reação. Eu acho que com certeza a galera da UX está vendo isso, vendo os que eles precisam acertar. Os picks e bans deles precisam ser muito bem feitos agora, um draft mais preciso, mais correto, para que essa segunda partida eles possam conseguir reagir e colocar tudo igual para ir para a terceira partida. Agora, do outro lado, a Sansei pode ser que teve alguns erros, algumas precipitações, por exemplo, na finalização de, quem sabe, a gente viu que vinha vários campeões muito fortes, tem o Raven, você tinha um Gork que sempre aparecia bem na hora da final. Mas você não pode também, em certo ponto, ficar sozinho, sobreposto, virando presa para o adversário. Então, as duas equipes precisam ver
o que precisam acertar, o que precisam reagir para que a segunda partida não vire desastre tanto um quanto pro outro, né, Medusa? É, você vê que a Riven tava tomando muita pressão ali no topo no início do jogo, mas foi só o restante da equipe conseguir parar de sofrer essa pressão que ela conseguiu reagir também. E aquele Nasus em todas as teamfights, assim, tancando tudo, também dificultou muito, né? Eu falei que quando esse Nasus crescesse, ia ficar muito difícil pra galera da Warex conseguir fazer alguma coisa, porque ele realmente ele dá o que o time precisa. E aí vinha um Corki com todo o potencial de desengage que ele tinha. Se tivesse um risquinho de dar errado a teamfight, tinha o Corki para resolver o problema. Então, isso dificultou pro lado da Warex agora. Tem que trazer um jogo aí mais conciso. É, tem que dar uma animada para ver se consegue melhorar as coisas. E a galera que tá acompanhando a nossa transmissão, pessoal, compartilhem aí, chame a galera toda para acompanhar com a gente, porque a segunda partida promete demais. E para você ficar mais tranquilo, você ir tomar uma água, você acompanhar as redes sociais, também tem um QR Code aí na sua telinha, com a missão exclusiva da comunidade da Skillcore. Aproveitem, participe, skillcore.io/lbe. Enquanto isso, galera, a gente vai para um rápido intervalo para a gente dar uma tranquilizada aqui, a gente tomar uma água, pegar alguma coisa para comer. E daqui a pouquinho a gente volta para mais uma partida da série da decisão do torneio New Era Wild Rift da LBE. Voltamos já já, galera. Seja um apoiador da comunidade LBE e tenha benefícios exclusivos. Ao apoiar nossa comunidade, você ganha status premium, cargo apoiador no Discord da LBE, 100 LBE coins, postagem de boas-vindas na comunidade. Tem o seu nome, mais tag de apoiador exibidos no intervalo dos torneios. Tem duas vezes mais missões, ganha até 560 LBE coins e mais. Tem recompensas exclusivas, sorteios exclusivos de produtos. Sorteio de 100 LBS Coins semanalmente. E tudo isso por apenas R$ 10 por mês. Faça como Bruno Martins e Deconde e seja um apoiador da LBE. Bora dar GG com quem leva o jogo a outro nível. Don't blame it on me.
said your parents never gave you hugs, and as a child you were never loved. You made me love so hard, but then you threw it away. You like to open scars, and then you blame it on me. You're someone I can never be with. You joke about my flaws and weaknesses. Aqui, o Sr. David foi lá, pegou uma pipoca, né? Pegou um refri, ficou aqui um pouquinho com a gente no intervalo, comendo, fazendo inveja. Só que não, né? É, na verdade, o que a gente queria, né, Sr. David? Mas se vocês aí de casa pegaram alguma coisa pra comer, pra matar aquela fome da tarde, já são 5 horas, gente. 5:09. Nossa, me senti na repórter agora, Sr. David, falando do horário de Brasília. Né? Ô, louco, verdade. Eu até esqueci que hora, o horário é esse, olha só. 5:10 da tarde, pois é. Inclusive, como nossa Medusa já falou, já dizendo como repórter, ela que tem sempre o paro jornalístico, né? A gente sempre tem... galera que te acompanha mais tempo aqui, a LBE, a gente sabe que a Medusa tem esse paro jornalístico, a credibilidade presente. Medusa, uma pergunta para você. Você que sabe tudo e mais um pouco. Qual será a previsão de tempo, a previsão do tempo para agora? Previsão do tempo é de muita chuva para um lado das equipes. Eu acredito que esse vai ser um jogo estompado. Não sei para quem, mas eu boto fé que vai ser um jogo estompado, hein, Sr. David? Acho que não vai ser mais equilibrado, não. Olha, eu posso até concordar, mas eu acho que alguém vai... Eu acho que as duas equipes vão fazer a mesma coisa que aconteceu na primeira partida. Eles vão... Vai todo mundo de peito aberto. Não, por favor, eles têm que trazer um jogo diferente. Até porque a gente quer ver empate aqui nessa David. Então, tem que vir com um jogo mais forte, mais conciso, porque a gente quer ver eles ganhando pro empate, porque a gente quer ver o terceiro jogo aqui. Então não pode ser, não. Eu quero que esse estompe venha por parte da Warek. Só pra gente ter empate aqui, você concorda? Não, isso, com certeza. Eu concordo que isso possa acontecer pelo lado do Warek, pra gente ter a terceira partida, todo mundo ter mais uma partida para se emocionar, para todo mundo ficar vidradinho com a gente. E a gente espera que isso possa acontecer numa partida diferente do que aconteceu no primeiro jogo. A gente achou que no início foi até aquele bar, mas depois a equipe do Sansei abriu as portas da felicidade para conseguir vencer a primeira partida. O segundo jogo é sempre diferente, é sempre a tendência que vai ser equilibrado, todo mundo vai querer se consagrar, então... A galera da OX tá com certeza animada, esperando que isso aconteça, Medusa. Então, se eu fosse vocês ligadinhos, quero desde já agradecer a galera toda que tá conosco. Chama mais a galera, compartilhem. Entre conosco aqui nessa arquibancada virtual aqui da LBE, que esse torneio New Era de Wild Rift sempre é um evento que tem trazido os corações da galera toda ligadinho na Twitch da Liga Brasileira de Esportes Eletrônicos. Medusa e galera toda, já tá tendo até Pixie Bans, inclusive, pros nossos olhos. É isso, a gente já tem um ban ali de Lúcia, enquanto não sai mais nada de ban por aqui. Eu quero dar continuidade de palavra pro meu amigo Sr. David, a galera que tá malambrado. Traz mais uma galera pra ser malambrado, não deixem de participar, de interagir com a gente, de compartilhar nas redes sociais, manda no grupo da família, entendeu? Manda no grupo do WhatsApp, no grupo do Salão de Beleza, do Oficina Mecânica, e traz a galera pra live. Porque eu sei que sempre tem alguém ali que gosta de um Wild Riftzinho, um celularzinho. Então vamos que vamos, né, Sr. David?
Vamos que vamos, e também a galera toda, daqui a pouco eu vou pedir até pra galera que tá na nossa transmissão, colocar aí embaixo a torcida, para quem que a galera tá torcendo, quem é que tá torcendo pro Rex, quem é que tá torcendo pro Sansei, pra gente fazer aquele barulho pra galera toda, quem é quem aí na nossa alambrada, nossa arquibancada, lá na Twitch da LBE. Acontecendo alguns bans, minha gente, então vamos ficar atentos aí do que vem por ali. Lúcio, fiquei triste que o Lúcio não foi banido aí de imediato, inclusive. Até fiquei surpreso que o Lúcio foi banido de imediato. Shyvana também foi banida. Como também, por incrível que pareça, a que tinha sido destaque na primeira partida também foi banida, Medusa. Pois é importante trazer esses bans específicos, né? Até porque você já sabe com que time que você está lidando. Então, esses bans específicos eles são justamente para isso. A gente ainda não teve nenhum pick, vai ser o primeiro aqui agora. Será que vai vir essa Karma? Que é um pick importantíssimo. A gente sabe que Karma faz toda a diferença no jogo quando ela vem ali trazendo todo o potencial dela na rota. E pode ser que faça diferença agora pro lado da equipe da o Arex. O Arex está do lado vermelho? Deixa eu verificar aqui. Exatamente. Não, não. O Rex está do lado azul. Quem está do lado vermelho é o Sansei. Mudou o nome dos jogadores, então. Exatamente. Mudaram os personagens. É isso, então. Eu tava tentando identificar ali pela tag, né, do clã no início. Mas é isso, vamos ver. Vai se desembolando por aqui também. A gente vê um Zed. Perigoso, perigoso, Zed. Com a Lux ali, que a gente sabe que também tem potencial de desengage muito forte. O Rengar, que vai trazer aí um pouco mais de cuidado na selva. A gente sabe que ele pode trazer essa força aí dentro da jungle e pode complicar pro time adversário, né, David? Sim, e também do outro lado, a Lux sendo escolhida, como tinha sido banida na primeira partida, agora a Lux foi escolhida. Não sei se vai jogar muito bem nessa posição de jungle, provavelmente ela vai ser colocada no sup ou no topo, para tentar contestar, quem sabe, uma Karma ali no meio do caminho, quem sabe também um outro campeão que vai ser escolhido mais para frente. Ali do outro lado foi escolhida também uma campeã que a gente sempre surpreende, uma personagem, tem um estilo de jogo, de uma magia muito forte, tem a alma, tem a mana, que tem um poder fortíssimo. Então eu vou esperar mais pra frente pra ver o que a Ari vai aprontar. E temos Camille sendo escolhida, Medusa. Camille sendo escolhida, a gente sabe que ela pode decidir o jogo, né? E também a gente vê que essa Lux ela é muito importante pro time agora, porque ela tem essa ult dela que não é muito fácil de lidar, acaba com a teamfight no meio do caminho. A gente vê que o jogo vai se desembolando aqui para um jogo mais de teamfight, né? Não muito trabalhado no mapa. Isso mesmo, Medusa. E a gente tá vendo ainda os banimentos acontecendo a todo instante. Já tivemos ali o Brown sendo ali banido. Até interessante esse banimento da galera toda da Sansei, tentando evitar alguma força, alguma surpresa na jungle, que esse Brown tem um poder de suporte e também na jungle perigoso. E a última escolha, Fiora sendo banida, Medusa. Será que é para evitar alguma trap no meio do caminho? Eu acho que não, viu? Eu acho que a Fiora foi uma meio. Eu não sei, não tem ninguém pra banir, não tem uma. Porque a gente não viu essa Fiora realmente aparecendo, né? Então. Um alívio, né? É um alívio. Talvez por outro lado ali, como a gente tem uma Ahri, seria bom ter um Fizz do outro lado e tudo mais, mas a gente não vê isso aparecendo por aqui. E a Riven também tá banida, que seria muito bom pra Ahri trabalhar em cima dela. Então vamos ver o que que vai acontecer nesse jogo. Sim, e eu até vi agora nesse momento o nosso one shot ali. Tava igual o Ronaldinho. Olhou de um lado,
para escolher um campeão e do outro escolher outro. Então, quando pensamos que de Jinx foi de Garen, será que foi por segurança? Será que foi para. Já é um campeão que já treinaram bastante, então todo cuidado é pouco. E daí os nossos picks sendo escolhidos: Garen, Rengar, Ahri, Karma e Rakan, do time da Sensei. E do outro lado, o Arex vai de Renekton, Camille, Zed, Lux e Galio. Karma e Lux. Nessa parte aí, debaixo do mapa, vai dar Oh. trabalho pros dois times, Medusa. Vai dar trabalho, mas eu acredito muito nessa Lux, sabe, de início de jogo assim. Agora eu tenho uma pergunta para você. Qual composição dessa aí que você aposta? Olha, vendo assim de princípio, os dois foram muito fortes, mas eu acho, Medusa, tá com muita cara que seja essa. Esse Arex fez uma boa escolha de pique com essa Lux aparecendo. Não sei não. Não sei não. Lux e Camille vai dar estrago, hein? Tô até prevendo o que vem por aí. Lux, Camille vai dar estrago. Olha, já cantei a pedra. Falei que eu acho que esse jogo vai ser estampado. Agora a gente sabe que tem campeões para isso dentro do jogo. Agora o time que precisa fazer isso acontecer é o Arex. Não pode dar mole nesse jogo que vai vir por aí. Sim, tem que aproveitar essa oportunidade, Medusa, porque se você perder essa chance aí no início do jogo, você já ter um avanço no campo, um avanço também na alma, nesses primeiros 10 minutos, você pode botar tudo a perder. E aí que Sansei vai pra cima. Sansei tem um estilo de jogo que, por mais que às vezes perdendo um pouco da mão, sempre tem uma teamfight poderosíssima, todo mundo vai junto para conseguir ganhar tempo de jogo, eliminar os adversários e também garantir alma, mana, mais um porta-cura, um flash durante a partida. Então, todo cuidado é pouco, principalmente para o time da Warex, que precisa colocar igualdade de condição nesse jogo. E o jogo tá rolando, Medusa! Tá rolando e já vai sair. Poxa! Opa! E aí mesmo! Olha aí, Sansei surpreendendo a gente. Karma! Karma eliminando! Olha, eu dei até o tempo que eu falei, cara, eu vou ficar falando nada não, vou atrapalhar a narração aqui. Como é que eu vou falar agora do início? O pessoal já veio como? Pra cima, Sensei. Hoje tá querendo mostrar que não vai deixar o Arex fazer nada não, David. Pois é, impressionante. Olha só, o Alex não quer que a gente dorme no ponto, não, Sansei. O Sansei tá vindo pra cima também. Acorda, galera. Acorda, Galho tá aí acordada. Olha só, eu acho que eles foram surpreendidos, Mendoza. Ou a gente foi surpreendido com essa primeira kill. Eu acho que eu fui surpreendida, viu? Não sei você, mas eu tava aqui jogando a bola pra mim. Gente, o sangue dele está descendo. Algo de errado não está certo. O jogo acabou de começar, mas é isso. É verdade, tá lá, minha gente, tá lá. Primeiro aqui já acontecendo de imediato. E só o pessoal, opa, calma, calma, nem saiu o prato principal, já foram pros aperitivos. É, a galera toda tá a 1.000 por hora. E a galera que tá acompanhando a transmissão aí no Twitter, na Twitch da LBE, bande a sua torcida. 67% da galera tá torcendo pro Alex, 33% pra galera do Sansei. Ô, galera do Sansei, vamos fazer a força, minha gente. Vamos lá para compartilhar da força, retweetem, compartilhem, comentem, participem, que tá na hora da galera também do Sensei fazer a sua parte, a sua torcida para esse jogo. Nesse momento, minha gente, tá na hora de participar conosco no Twitter da LBE GG. Então participe, porque a hora é agora, Medusa. A hora é agora, a gente já viu a Karma, né? A Karma tá agora se sentindo empoderada. Já foi pra cima ali, não tá querendo brincar, não. Ó. Caramba, quase dormiu no ponto. Não, quando eu vejo a fight, você já fica em silêncio, pra deixar você brilhar aí nas emoções, na narração do que faz. Mas é isso, a galera tá buscando ainda, né, o mapa nessa primeira fase. Ainda estamos em 3 minutos, não tem nenhum objetivo em jogo.
Então, talvez só naquela dança das cadeiras ali, né? Dá um pouquinho ali, outro ali. Primeiro, a primeira que já foi. Então, o jogo ainda tá se desenrolando. É verdade. Isso não pode ter o se vira dos 30, né? Senão, aí todo mundo dança mesmo. Dança pra valer. Então, cuidado aí, galera. Cuidado aí pra não virarem... Não, a chapa não esquentar pro lado de algum lado dos times que estão aí se degladiando hoje. Galera, que tá acompanhando nossa transmissão também, participe da nossa comunidade. skillcore.io/LBR. Você pode participar com a gente, criar sua conta, você ganhar pontos também comentando e participando. Então, cada participação de vocês na comunidade da Liga Brasileira de Esportes Eletrônicos é muito importante. Então, participem. skillcore.io/LBR. E aí, durante a nossa transmissão, vai aparecer uns QR Codes aí na disposição de vocês. Tanto para ganhar o LBR Coins, como também para um grande prêmio, Medusa, que você já quer... Já até do início da transmissão já falou. Esse prêmio tem que ser meu. Esse prêmio tem que ser meu. Eu tô doido atrás desse casaco aí da LBE, que eu achei ele lindo, maravilhoso, né? LBE grandão, tipo assim, estampado. E a faixa tá se rolando ali, ó, no mid, a galera quer kill. Tá, o jogo tá se desenvolvendo pro lado mais agressivo agora, porque a gente sabe que vai entrar primeiro objetivo em jogo e a galera não quer dar mole pra perder esse objetivo aí não, vocês. É, tá na hora do caldeirão ferver. Vai começar essa teamfight daqui a pouquinho. Enquanto isso também vai começar daqui a pouquinho, vai aparecer o Arauto Dragão do Oceano, as primeiras almas da partida nesse momento. A Camille já tá até ali do ponto, esperando pra conseguir já o seu primeiro objetivo. Então, a hora agora que a Camille vai tentar conseguir, vai tentar ser um equilíbrio do jogo pra galera da Orex que precisa conseguir ter terreno de jogo. E aí vocês estão acompanhando aí na direita do seu vídeo... O QR Code que eu disse pra vocês, a missão exclusiva da comunidade, acesse agora, coloque o leitor do QR Code à sua disposição para você já conseguir acessar e ganhar LB Coins, importantíssimo para quem sabe, trocar por gift card, por um ticket também desse moletom que a nossa Bidza falou, enquanto a Ari tá quase no beco, isso aí, tá eliminada ali, Anitta no meio do ponto, ali o Mouse God já executou. E a Gary tomando muito dano ali do, em cima do Renekt, também do Galho. Na parte de topo do mapa, tudo igual de condições. O Arex vem pro jogo, Medusa. O Arex vem pro jogo, mostrando aí, né, que não vai deixar barato não. Quer esse primeiro, quer conseguir essa pontuação aí da série, tentar empatar. Porque sabe que é final, é importante conseguir e tá mostrando aí que... Tá vivo, tá acordado. É, minha gente. Bobeou, dançou, se vacilar, já era, coração. E apenas início do jogo pra você. Como eu disse, agora antes de a gente voltar pro combate, você pega o seu leitor de QR Code aí, faz a leitura e você já ganha 50 LB Coins aí na hora, imediato pra você. E também, já aproveita, toque pro Grift Card de vários... De Play Store, de iFood, por exemplo. Então também um grande prêmio aí que todo mundo querendo um ticket aí, que se concorrer a um ticket para, quem sabe, ganhar esse moletom especial, esse grandão da LBE, que daqui a pouquinho, quem sabe, pode ser seu. Então fique ligadinho que vem coisa boa por aí. E como também vem coisa boa, daqui a pouco eu tô prevendo uma teamfight forte, matadora, de um dos dois times. Quem será que vai ser, Medusa? Ah, eu não vou jogar, não vou cantar isso daí não. Eu vou deixar o negócio desembolar, que daí depois não vou falar que eu tô torcendo. Deixa sair, rolar e desencadear. Eu quero empate, eu posso dizer isso. Eu quero empate, porque eu quero um terceiro jogo bem quente aqui pra gente. A torcida tá aí. As cartas estão na mesa. Será que tudo isso vai acontecer? Então acompanhe conosco. Toda a galera, toda a comunidade dos games está conosco. É o White Rift presente com a gente. Agora o jogo deu uma tranquilizada, deu uma mordada. Aí, lembrando que o time do Sensei já conseguiu o Arauto e a equipe do Arex conseguiu o Dragão do Oceano. Cada uma das equipes já conseguiu eliminar uma torre. Olha ali sendo vacilada pela Camille que executa!
Ari dormiu no ponto aí, eu não sei o que tava fazendo, tava pensando, ah, tô tranquilo, normal, dia, ah, ninguém apareceu no caminho, mas já foi executada, Rezga tomando dano ali, Rakan quase do beco sem saída, 3 pra cima dele, também, uma eliminação do outro lado, o Zinza vai pra cima, Garen vai pra fazer a festa também, e double kill de Garen, e consegue me dar Lux, esse Garen tá impossível nesse princípio de combate, olha lá a resposta, alto double kill do Warlex, que vai pra cima também! Mouse God neles, Medusa! Mouse God neles! É isso, Mouse God aparecendo com esse Zed, que era muito importante para o Arex nesse momento, tentar conseguir, né, se manter no jogo, mostrar que não, aquele jogo ali foi só um zerrinho bobo, agora a gente veio com tudo e quer levar esse jogo. E tô conseguindo isso, as vantagens, né? Apesar de não estarem muito à frente, mas tô conseguindo essas vantagens, abrindo o mapa aos poucos e tentando errar menos, trazendo os objetivos para essa partida. Verdade, Medusa. Engraçado que a gente tava pensando que, assim, pela escolha, foi até boa a escolha do Sansei e tudo mais, foi bem tranquilo, com campeões que a gente conhece de casa, muito fortes. Mas também tem um Orex ali que permaneceu com a Camille, trouxe uma Lux, tem esse Zed que tá um monstro. Ainda por cima, vai ter também um Galho ali que vai botar trabalho, tá, vai botar pra ferver. Então, quando a galera da Sansei ficou surpresa aí, o que que eu vou fazer, essa Ari... Pô, Ari, tá tudo tranquilo, suave na nave, não vai acontecer nada, aí, e já aconteceu, e olha aí acontecendo, Ari dando a resposta, dando além do retorno em cima dos adversários, já tem uma eliminação consigo dele, vai pra cima também por ali do outro lado, o Garen tentando botar pra quebrar em cima do Renek, também da Camille, apareceu de vez, a Ari já tava criticando, a Ari não tá bem, tá tudo mal ali na ponta, mas aí depois, nunca critiquei a Ari, Ari melhor campeã de todos os tempos, Medusa. A Ari, ela tem esse charme dela, né, que puxa o campeão para o teamfight, então isso prejudica muito. Mas a gente vê que, apesar de tudo, ela acaba não ficando com os abates, né, fica pro restante da equipe. O que, na verdade, não tá fazendo tanta diferença ali na TF. É, e o Zed neles, o Zed tá demais, Mouse God neles já garantiu mais um, e vai pra cima também, Camille tomando muito dano, mas já conseguiu eliminar, e é double kill da Camille! A Camille é cruel, já tem 3 eliminações em sequência! Bota pra perder, Camille tá demais! Cresceu muito dessa teamfight, muito forte, e abre uma boa vantagem a equipe do Arex nesse momento com 11 minutos de partida, Medusa. 11 minutos de partida, o Arex conseguindo brilhar aí, né, vindo com o jogo totalmente diferente, conseguindo esses abates aí, que é super importante. Eu acho que tá indo muito bem. Inclusive, eu comentei, né, sobre essa composição no início, que tinha essa lance, tinha esse galho, que é bem complicado, o disengage é muito forte. Na partida anterior, que nem tinha galho, eu tava falando sobre isso. Então, eles trouxeram aí, não sei se eles estavam escutando, mas trouxeram esse galho pra gente aí e tá fluindo muito bem esse jogo. É isso mesmo. Com certeza, deve ser que viram a nossa call sendo dada, então... eles são demais, minha gente, eles são demais. A galera tá acompanhando conosco, tá todo mundo torcida tanto pra um, tanto pro outro das duas equipes, como também pros jogadores. Acompanhe com a gente, galera. Compartilhe conosco. Olha a teamfight acontecendo. Camille tá demais, minha gente. Camille tá demais agora, crescendo nessa partida, conseguindo uma eliminação. A Ari tá tomando muito dano. Vai ter saindo ali o Zed. Sai o Zed porque o Rengar ia pra cima dele. A Karma também. O jogo tá crescendo demais. O jogo tá tendo um outro contorno, uma outra realidade, Medusa. Mas essa Camille, o que ela fez agora é almanac, Medusa. É uma Camille, né, cara? É uma Camille. Tem que lembrar sempre disso. Você vai colocar ela numa composição. Se ela conseguir desempenhar meu papel, a equipe ajudar, vai... Você sai muito bem.
É verdade. Olha aí, a Garen tomando muito dano. Foi vista. Camille vai pra cima, mas tomou muito dano. Cara, aí o Lux pra cima do Garen, eliminando. Vai pra cima do Renek também. Renek tá demais. Já houve eliminação do outro lado da moeda. O Barão surge. Todo mundo vai brigando. Ninguém de ninguém. Vai pra cima, Camille. Tá acima da Arinha. E a Lux consegue executar pra completar a festa. Olha a liberdade de todo e até o kill de Lux. Para tudo, Lux também comanda a festa e agora abre a barra infinita de vantagem para Rex Medusa. Que jogo! Que jogo! É uma Lux, né? Não adianta, cara. Liberou o ult da Lux, tá todo mundo de baixo. Não tem muito o que fazer. Por isso, eu vou te falar que Lux é meu ban fixo, tá? Lux é meu ban fixo. Ah, vai banir, ela nem tá na sua rota. Vou banir, não me interessa. Eu não quero Lux. Quando ela aparece, se a pessoa consegue usar, consegue desempenhar, é isso. Fica complicado. É complicado mesmo. E agora? E agora, galera do Sensei? O que vai fazer? Vai tentar fazer igual o que aconteceu pela batida, de peito aberto pra tentar reagir. Olha aí! Galho vacilou! Zed vai ter que sair, não tem muito o que fazer, tá no beco sem saída. O Galho gasta o teleporte pra sair do perigo dali. Eram três pra cima do Galho. Consigo a proeza de acabar com mais a cama de festa. Mas toma muito dano por ali o Zed. A Lux ali tomando muito dano. Foi eliminada pela Ari. Vai botar tudo igual pra dizer, chega! Para tudo! Que aqui também tamo no jogo, Medusa. Estão no jogo, né? Estão trazendo aí essa torre do mid. Ganharam ali essa vantagem na teamfight que pode interferir em alguma coisa no game. Não aproxima esses golds, mas eles estão mostrando que estão procurando surpreender, procurando saídas para situações que eles estão agora, e isso é importante. Pior, olha só, impressionante como é que as coisas acontecem. A gente pensava, ah, esse segundo jogo aí pra galera, acho que vai ser um atropelo. Mas não! As coisas estão acontecendo quando menos espera. E daqui a pouco temos a galera toda aí já participando conosco. Caio Beckman jogando o LBE New Era pra alegrar o sapadão. Nosso Caio Beckman, nosso comandante aí. Um grande abraço pra você que tá acompanhando aí. Tá nos bastidores, eu sempre falo, os bastidores do carnaval. E ele tá nos bastidores aqui comandando a nossa festa, comandando essa super transmissão mais do que demais. E 15 minutinhos, o tempo vai passando, as coisas estão ficando mais suaves pro Arex, que vai pra cima da Garen e por ali Camille e Renekton. É só fazer espada, papel e tesoura pra ver quem vai executar e foi a Camille. Camille, papo em cima deles. Medusa, 16 minutos. O Gold vai abrindo. E quem sabe o Baron tá surgindo. É, o Baron tá ali. A galera da Sensei tem visão, né? Por enquanto eu acho que a Orex não vai querer investir. Tem esse dragão da montanha aí em jogo, que também é importante. E eu acho que esse dragão também pode definir esse jogo daqui pra frente, viu? Porque é uma alma importante, uma alma de defesa. E é justamente o que a Sensei precisava encontrar. A brecha para conseguir um abate, para ir para cima e tudo mais. E agora que esse dragão que vai dar esse escudo a mais aí também fica um pouquinho complicado para você conseguir entrar em alguma fight, a não ser que pegue alguém sozinho e tudo mais. Mas na fight agora só dificultou mais ainda. É duro, hein? É complicado demais, hein? Vamos aguardar. Enquanto isso, a Rakan tomando dano demais. Camille vai pra cima, toma dano, mas Lux vai pro combate, vai de peito aberto. Já consegue eliminar ali a Galho. Vai pra cima ali também da Ari. Vai pra cima também do Rakan. Cuidado que o couro pode comer a qualquer momento. Galho tomando muito dano de Galho. Ali tenta escapar o Zed. Lux elimina a Ari. Olha a Lux também aparecendo na hora da verdade, na hora da decisão. Enquanto isso, mais um atropelo acontecendo a todo momento. E olha aí, double kill da Lux. A Lux tá fazendo um estrago. E a Garen vai ser eliminada daqui a pouco pelo Renekton. E o Nex tá exposto. Olha aí, o Nex exposto. Pode ser um empate. Olha aí, o Arex pra cima. E é vitória do Arex.
Quente, viu? Quente ver. Quando a gente menos espera, Medusa. Já era, coração. Tudo igual. Deixa eu te perguntar uma coisa, David. Quando você tá com 2k de gold a menos que todos os campeões do time inimigo, você entra na jungle inimiga pra fazer o quê? Pô, pegou. Você não entra, né? Melhor resposta é você não entra, não existe isso. Então, assim, realmente, como eu falei, a Sensei precisava encontrar jogadas, mas precisava encontrar jogadas que fizessem sentido nesse momento, até porque eles não podiam cometer esses pequenos erros. Mas é isso, a Orex conseguiu se desempenhar muito bem, jogaram muito bem, trouxeram grandes abates ali. As teamfights realmente foram muito bem executadas e trouxeram a vitória aí que era necessário para esse empate, né? Depois daquele jogo que foi bem complicado, aquele primeiro ponto da série para Sensei, que eu fiquei, nossa, o que que aconteceu aqui? Mas eles trouxeram um jogo bem diferente, se mostraram uma equipe aí que consegue trabalhar na dificuldade. Eu fico pensando, como você falou, jungle inimiga, pior posição para você ir. No momento você está numa desvantagem. Gold lá embaixo. É você pedir misericórdia, pagar seus pecados e ir para outra. Porque para acontecer o que rolou agora há pouco, é porque não tá. Acho que a leitura, a visão, você não tava afiada. E aí, quando a gente viu, tava todo mundo disputando, ué, tem um outro jogador que não apareceu. Aí foi ver a câmera, o Renek tá aparecendo. Galho, acho que tentou ser o salvador da pátria em vão. Galho também, a gente esperava muito do Galho como um campeão que podia botar pra quebrar, ir pra cima, ter um jogo mais ofensivo. Não vi isso. Agora, temos um outro jogo, Medusa, pra dar aquela igualdade. E agora? O que é que vai acontecer? Você quer saber mesmo o que vai acontecer agora? Não, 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 não. Não, não dá um spoiler. Eu acho que já até sei essa resposta. Agora, eu vou deixar você que tá em casa aí pegar um refrigerante pra assistir essa última partida, que o negócio vai pegar fogo. Porque é Decider, meu amigo, é Decider, entendeu? Então vem com tudo para essa próxima partida, a gente vai dar um intervalo rapidinho, deixar vocês beberem uma água, dar aquela ida no banheiro para estarem prontos para essa próxima partida aqui, desse confronto MD3, que é a final, é decisiva, e daqui a pouquinho a gente volta, né, David? É isso aí, voltamos já já, galera. Seja um apoiador da comunidade LBE e tenha benefícios exclusivos. Ao apoiar nossa comunidade, você ganha status premium, cargo apoiador no Discord da LBE, 100 LBE coins, postagem de boas-vindas na comunidade. Tem o seu nome, mais tag de apoiador exibidos no intervalo dos torneios. Tem duas vezes mais missões, vem até 560 LBE coins e mais. Tem recompensas exclusivas, sorteios exclusivos de produtos, sorteio de 100 LBS coins semanalmente. E tudo isso por apenas R$10 por mês. Faça como Bruno Martins e Deconde e seja um apoiador da LBE. Bora dar GG com quem leva o jogo a outro nível. You
Voltamos para esse último confronto de hoje, da grande final de Wild Rift, da LBEE. E você que está aí ainda não seguiu a LBEE nas redes sociais, esse é o momento. LBEEGG no Twitter e liga LBEE no Instagram. Não deixem de seguir e acompanhar tudo que está rolando para saber, né, quando vai ter os próximos campeonatos. Lembrando que a gente não tem só o Wild Rift aqui, tem todo mês campeonato de Wild Rift, todo mês campeonato de League of Legends, todo mês campeonato de Valorant, então tem muita coisa boa rolando. Então acompanhe as redes sociais da LBEE para não perder nada na Levid. Pois é, exatamente, Medusa. Inclusive, como você falou dos campeonatos de Wild Rift, que temos também de League of Legends e de Valorant, convite especial para vocês. Hoje é 15? Exatamente, hoje é dia 15, mais conhecido como sábado. E no próximo sábado, nós temos mais um torneio da LBEE de League of Legends. Exatamente. As inscrições já estão abertas, como também estão abertas para o Valorant, que vai acontecer daqui a 2 semaninhas, no dia 29 de outubro. Ou seja, galera, mesma premiação que vocês estão tendo hoje do Wild Rift, é a premiação também para o League of Legends e para o Valorant. E para se inscrever, para poder participar deste campeonato, é só acessar play.lbe.com.br. Repetindo para você, garotinho. Segue o tutorial do Sir David aqui. É play.lbe.com.br. Você se inscreve, participe deste torneio que é sensacional. A gente acompanha a galera toda em massa nesses campeonatos que tem emocionado todos nós. E convite está dado. Próximo sábado tem League of Legends. No dia 29 tem Valorant para você. E além disso, tem também torneios diários de Valorant, Wild Rift e LoL de segunda a domingo, no horário noturno, às 7. Inscrição, minha gente, bem lembrado, é 0800, é free, mais conhecido como de graça. Então, melhor coisa ainda, então participem. É a hora mais importante para vocês entrarem nessa nova era da LBEE, né, Medusa? Sabe tudo, Sir David, sabe tudo. Segue essa call aí, que é muito bom pra vocês. E não deixa também de seguir a gente, né? Nossas redes sociais estão aqui embaixo pra vocês acompanharem lá. Tem muita coisa rolando. Além de campeonato da LBEE, a gente vai atualizando vocês também. Tem muito conteúdo, muita coisa rolando. Então não deixa de seguir nas redes sociais, não. Tá? Isso mesmo. Lembrando que nossas redes sociais, Medusa, desculpa interromper você, mas as nossas redes sociais aqui, só lembrando, o meu é o @sirdavidbr e o seu, Medusa? Medusa Gamer. Em qualquer rede social vocês acham aí, vocês vão ver uma coisa lá de cabelo verde. Não se assustem, né, por favor. Faz parte.
É isso, mas acompanha lá, galera. Agora a gente vai aguardando a galera por aqui. Esse confronto já está sendo organizado ali na sala. A galera deve estar esquematizando os últimos detalhes para essa partida. E temos ali, sim, os jogadores já estão prontos, né, Sir David? Pois é, Medusa Gamer. Chegou o grande momento, quando você já deu até a call para aparecer aqui e já tá lá. É hora dos pixibans da terceira e decisiva partida da decisão do quinto torneio New Era de Wild Rift. Já tendo pixibans e olha só, minha gente. Olha aí, a Riven já sendo banida. Quem te viu, quem te vê. O Alarex vai defender o lado azul, o lado vermelho será o nosso Sensei. E olha, com algumas mudanças aí, Medusa. Parece que temos um homem surpresa aí que vai jogar agora. Um tal de Pac-Man. Será que o Pac-Man vai fazer alguma coisa? Surpresa, mas ele já tava jogando outra partida. Será? Eu tô me Tava confundindo jogando, com algum. sim. Eu tava me confundindo com algum outro. Ele já tava jogando. Se mantém aí a composição, né, do mouse God, galera. A gente fica um pouco confuso porque do outro lado não aparece, né? Na verdade, não aparece o nome dos jogadores. Por isso que eu até tinha perguntado, ah, qual que é a equipe que tá desse lado? Porque tinha mudado tudo, mas é. As iniciais, a tag no caso, não era tag do time, né? Não era tag do sensei. E aí eu fiquei meio confusa, mas é isso. É o mesmo jogador que já se mantém por aí e tá trazendo aí, ó, já temos Band Riven de um lado, por outro lado, Andy Lucian, Camille, Zed. E o jogo vai se desencadeando por aqui, Zed. Pois é, ainda bem que o nosso pack não está entre nós, então, é aquele negócio. O outro lado a gente não tava vendo, não dá para saber quem é quem, aí fica até meio complicado para ver. Mas aí tá aí, minha gente, já tá tendo os primeiros picks aí acontecendo, de um lado Yone e do outro lado Gragas. Esse Gragas é poderosíssimo, e principalmente no topo, na parte de sup do mapa, então toda atenção pro Gragas e Lux aparecendo de novo. Pro lado, agora do lado do Sensei. Na outra partida estava do lado da Warex, agora resolveram mudar a situação toda e vai de Lux. E também do outro lado, o nosso guerreiro Alonso escolheu a Karma. Então, se vai em lá, vai em cá, Medusa. É isso, Karma e Lux mudando de lado aí nesse momento. E sabe que isso é meio que aquela alfinetada, né? Deixa eu mostrar pra você como é que se joga. Mas vamos ver. Temos agora um empate, tá tudo no 0x0. As equipes têm que realmente dar tudo de si. Yone até então tava sendo banido, né? Não tava conseguindo aparecer por aqui. Então vai ser a primeira vez que ele vai aparecer no jogo. Conseguiram picar ele antes desse ban. Garen aparecendo aqui mais uma vez e, se eu não me engano, do outro lado, né? Nas mãos do Mouse God. Então as coisas estão se modificando por aqui. Sim. E a gente tá vendo ali que também houve uma inversão. Ali tem Kha'Zix aparecendo. Agora do time do Sensei. Como a Garen agora tá do lado do Rex. Então tá todo mundo buscando campeões que jogaram em uma partida de um lado para jogarem no outro. Para ver o real poder deles. Mas também não podem dormir no ponto. Também não podem vacilar, perder a oportunidade de ter um campeão que pode ser decisivo. Ou você tem um campeão que promete uma coisa, mas não te entrega outro. Então, muita atenção para ver o que vão aprontar nesse momento decisivo. E os bans acontecendo a todo momento. Será que vem um ban surpresa, Medusa? Kha'Zix voltando aí, a gente teve uma de Rengar e de quem sabe que foram importantes para a última partida. Kork, a gente sabe que eles não querem ver mais por aqui. Então é isso, finalizam os bans e continua esse pique aqui. E já tem um Rakan ali sendo marcado, um Akshan sendo marcado para ser o próximo pique, né? Isso mesmo, lembrando que tivemos o ban da Orax de Kork, então o Kork foi de base, então atenção total para esse movimento aqui pro Orax. E Fiora sendo escolhido pelo time do Sensei. Eu já vi esse filme antes. Pro lado, na primeira partida do lado da Orax. Agora é no Sensei. Será que agora vai, Medusa? Olha, eu acho que pode vir algo diferente da primeira Fiora, né? Já que não vem nas mesmas mãos. Mas é aquela coisa, esperar pra ver.
Esperar para ver mesmo. A Ari sendo escolhida agora pro time do Arex. Eles vão ter agora a última escolha. Tá nas mãos de Zixica. De Zixica, dependendo da pronúncia. É tanto campeão que eles estão escolhendo. Tá mais indeciso que. Mais indeciso que escolher chuteira para a hora da final da Copa do Mundo. É tantos campeões que tá até difícil de escolher. E agora sim, enfim, escolher, Medusa. A Leona é uma boa pedida, hein, Leona? Uma boa pedida. Ainda mais com essa Karma aí. Pode dificultar muito, muito mesmo, a vida da Sensei no jogo. Junto com a Sari, esse Garen. Eu tô gostando muito dessa composição, inclusive, da Warex agora. Eu acho que tem muito potencial. A Lux veio do outro lado ali, porém numa composição que... Não sei se faz tanto sentido, sabe? Então, eu tô bem animada pra ver esse jogo agora. Eu quero ver o que vai ser. Espero ser surpreendida, na verdade. É verdade. Eu também tô querendo esperar a surpresa, querendo aventura, quero prazeres, emoções. E olha aí, as visões da Vayne estão presentes também. Foi a última escolha do time... Da Sensei aí, será que teremos visões da Vayne ali? Ela já tá com o Oclins aí já separado pra. Tá, vamos ver se o crime vai acontecer. Então as visões da Vayne ali vai. Quem sabe vai ser a heroína. Quem sabe pode ser a heroína pro lado do Sensei. Terceira e decisiva partida, minha gente. Façam as suas apostas. Comentem pra quem vocês estão torcendo. Será que vocês estão torcendo pra que o Rex vença a partida? Ou vocês estão torcendo para que o Sensei vença? Porque a história é a seguinte. Tá tudo igual, garotinho. Tudo igual, garotinho. Tá 1-1, minha gente. Agora é a última partida. Seja que Deus quiser. Nesse momento é perdi. Que horas são? Quase são 5-6. Então, fique com a gente. Não perca nenhum momento. Emocione. Adrenalina. É hora da verdade, Medusa. E temos a galera toda participando. Daqui a pouco vamos ter o Alambrado, a nossa arquibancada, para ver quem é que tá ganhando aí no disputa. Mas agora, Medusa, é a hora da verdade. É a hora da verdade. Eu acho que o Arex vai vir com uma composição mais forte agora. Acho que essa Karma junto com essa Leona vai dar muito trabalho. E assim, você precisa ficar muito atento a isso. Porque tem uma Lux ali que é muito boa, esse Kha'Zix também, mas ainda assim é complicado uma Leona junto com uma Karma numa teamfight. É isso mesmo, e é hora de disparar adrenalina. Tá valendo, minha gente, é a última partida dessa MD3, Warex e Sensei, é a partida decisiva do quinto torneio New Era de Wild Rift. Pra você, alô você. Nesse momento, a equipe do Arex está definindo o Nexus azul, o Nexus vermelho sendo dividido pelo Sensei. E enquanto isso, a Lux ali sendo avistada pela Ari. Lux tomou muito dano, mas consegue sair. Foi na selva para tentar recuperar as forças. Enquanto isso, Fiora e Garen. Duelo lendário na rota do topo do mapa. E apenas os primeiros movimentos. O princípio do esquenta que tá acontecendo nessa decisão. Olha a Leona tomando muito dano ali, hein? Gragas pode aparecer na hora da verdade. Sai ali no último minuto. A Leona gasta ali a sua cura para tentar ganhar um pouco de sobrevida. Mas quase que o Gragas foi para cima da Leona. E também o Gragas quase foi morto ali. Quem sabe por uma karma da vida. E minha gente, Medusa, você não acredita. 50-50, Medusa. A torcida tá igualzinha. Tá igualzinha, tá equilibrada, galera, que foi torcer lá no Twitter, aparecendo aí, a gente tem a nossa enquete, todo jogo da LBE tem a enquete rolando lá no Twitter, perguntando pra quem que você tá torcendo, e tá aí, a torcida equilibradíssima, impressionante. Temos que parabenizar todo mundo ali que tá fazendo a sua torcida, o seu momento de expectativa, o seu momento de adrenalina, o pessoal tá fazendo a diferença. Quero agradecer demais a galera toda que tá conosco no Twitter da LBE, @LBEGG, também na nossa grande audiência na Twitch da Liga Brasileira de Esportes Eletrônicos, LBE Brasil.
acompanhe, participe com a gente, que a nossa festa ainda tá continuando essa última partida decisiva. Karma tomando dano, Garagas de camarote, Visões da Fene quase ali sendo escurralado por uma armadilha que poderia ser fatal para ela, mas por enquanto tá tudo sobe na nave. Enquanto isso, do outro lado, a Ione ali, junto com a Gary, vai tentar contestar a Fiora na parte de topo do mapa. Mais ali ao centro do jogo, Medusa. De verdade. A galera tá ainda naquela dança das cadeiras. Não teve nenhum abate ainda pra nenhum lado. Estão ali tentando entender, achar espaço, ver qual vai ser a jogada. Mas tudo se mantém bem padrão, né? Ninguém tentou fazer nenhuma jogada diferente nesse início de jogo. A galera também sabe que tem que tomar esse cuidado. Porque esse é o último jogo, é o jogo decisivo. Tá tudo no 0-0. Então precisam ter esse cuidado também. Não dá mais pra vir kamikaze, vir louco, com as loucuras assim no início de jogo, tentar experimentar coisas novas, porque tem que ser um jogo mais ali jogado na sabedoria, no conhecimento e tudo mais, né? É isso mesmo, minha gente. Então, fique conosco, minha gente. Tá na hora ainda de estar com a gente. Tem tempo. Ainda tá no início dessa terceira partida decisiva. Enquanto isso, Fiora ali em cima, Leona só observando o movimento lá embaixo. Por enquanto tá tudo suave na nave nesse jogo. Ainda não tá na hora, na verdade. As cartas ainda estão na mesa. E vamos ver quem é que vai ter mais garrafa pra vender. Quem é que vai gritar o... quem vai soltar o peito e dar o grito de campeão. E Garen, que é festa, vai pra cima do Kha'Zix, que quase virou no beco sem saída. Fiora também muito, muito dano. Escapou, não sei como, Kha'Zix. Na base do milagre. Foi na base do milagre que Kha'Zix conseguiu escapar. Tava praticamente sem vida. Num beco sem saída. E Ione tomou um dano duríssimo ali. Mas Kha'Zix, não sei como, Medusa, implorou, acho que foi a benção ali, não sei de um, quem sabe por ali do nosso guerreiro ali. Mas minha gente, Medusa do céu, não sei como que o Kha'Zix escapou de um beco sem saída. É, escapou, mas vale ressaltar também que o Ione foi bem precipitado ali. Aquela jogada ali sem visão nenhuma podia ter dado muito ruim. Podia ter alguém indo por trás, essa investida de ir atrás na kill, sendo que ele já saiu, né, nesse momento, sem necessidade alguma. Não é necessário. Agora a gente vê já esse primeiro dragão aí indo e pode rolar uma TF por ali. Pode rolar, ainda vai rolar. Tudo é possível. E é apenas esse princípio de combate acontecendo. Podemos ter uma teamfight a qualquer momento. Ah, tem o dragão ali presente acontecendo todo momento. É um dragão importantíssimo. Olha aí, a teamfight acontecendo. Kragas vai pra cima, dragão do oceano. Conseguindo pra equipe do Saucy, que vai pra cima. E já tem Fudge Blade Balmarex. Vai pra cima ali, Camille. Ari vai também. Vai pro combate por ali também. Fiora, que conseguiu eliminar juntamente com a Lance. Houve ali duas eliminações em sequência para Soulseed, principalmente com as estrelas Fiora e Lux. Na última partida, a Lux deu estrago. Mas agora, essa Lux que o Teuzinho escolheu com o Infinity da Fiora, já vimos que vai dar trabalho ali, Medusa. Vai dar trabalho. Nossa, é impressionante, né? Eles conseguiram aí essa vantagem na TF, se saíram muito bem. E eu sinceramente não esperava, eu tava achando que tava tudo muito bem setado ali pro lado da Warex, né? Se você conseguiu ficar muito bem no Certified, e aí fica com essa vantagem de gold que pode ajudar muito daqui pra frente. Com certeza, Medusa, tem que respeitar essa Lux, nunca pode se... você não pode desdenhar do poder de fogo dessa Lux, que é fatal desde sempre. Quase 7 minutos de jogo, minha gente, e ainda nada está definido. É a terceira partida da série. A primeira venceu o Sensei. O Arex venceu a segunda. Quem vencer será o campeão do quinto torneio New Era de Wild Rift. A galera participando, para quem é sua torcida, é a torcida pro Warex ou é a torcida pro Sensei?
participe com a gente. Ainda tem a sua chance de comentar e compartilhar com a gente para quem vocês estão torcendo e seu nome aparecer na transmissão. Então, a hora é agora, minha gente. Enquanto isso, Ari, só observando o movimento, a banda passar, meu Deus. É isso, estão deixando ali, né? Estão continuando. Por que essa piora não volta, gente? Me explica o negócio. Ah, tava garantindo na ult da Lux. Então tá bom, mas esse errou. E tá tudo certo. Vai todo mundo de recal mesmo. É, volta. Não tem nenhum objetivo por ali. É hora de trabalhar no mapa. Ter cuidado mesmo. E tá tudo certo, né, David? Tá tudo certo, tudo tranquilo e favorável pra gente. Com quase 8 minutos de partida. Ainda não tivemos uma torre sendo destruída nesse momento. As visões da Vayne já foi eliminada uma vez. Já foi de base uma vez. Temos a Ione ali só observando o momento da Vayne e do Gragas do outro lado da moeda. Vai aparecer a Ione lá embaixo como elemento surpresa para tentar criar uma situação de 3 contra 2. As visões da Vayne tomando muito dano. Gragas também tenta evitar ali o que é possível. Chega ali Karma também. Caça ali! Um teleporte milagroso ali, a Vayne, pra tentar escapar da fúria. Principalmente esse poder de fogo que aparece muito da Ione na parte de baixo do mapa. E olha aí a eliminação acontecendo! Já houve a eliminação, duas em sequência, e o Arax vira a partida. Esse Mouse God apareceu do nada, junto ali com o Alonso. E os dois eliminando o One Shot, as visões da Vayne ali e também a parte de baixo, o vilão Medusa. E agora tudo, a virada acontece. Fiora ali, o que você tá fazendo? Fiora, pra onde você vai, Fiora? Vai embora, Fiora! Vai embora, Fiora! Não sei o que você tinha que fazer nessa punição incômoda. Dois em cima de você. Aí não tem como escapar, Medusa. É, essa Fiora, ela gosta de arriscar, né? E isso acaba colocando ela em situações perigosas. Não tem necessidade de fazer isso. E aí acaba entregando pontos aí que não precisava, né? Inclusive que tinham conquistado pro time. Não precisavam colocar em risco, assim. Era só manter. Você pode ver que até então a Arex estava tentando achar momentos para entrar nas fases, estava evitando porque sabia de vantagem, e isso é trabalhar com inteligência, sabia que estava atrás, sabia que tinha que ter essa cautela, e isso é trabalhar da maneira que é necessário. Agora que você está na frente, não pode emocionar, não pode achar que é dono do mundo, porque um errinho desse você pode perder toda a partida. Isso é uma verdade absoluta. E aí, no final das contas, você vê, por exemplo, a Fiora, por enquanto, a gente tá vendo os 10 minutos de jogo, aconteceu a mesma coisa que aconteceu no primeiro jogo contra o time do Arex, quando teve a Fiora foi escolhida e tiveram um bait terrível desse estilo de jogo da Fiora. E isso pode estar, por enquanto, acontecendo com o Sensei. E podemos ter uma teamfight a qualquer momento. É o Dragão Infernal acontecendo! É ladrão acontecendo! Vai pra cima ali, Kha'Zix. Tenta pra cima também, Garen. Já houve lição das visões da Vayne! E a resposta acontece. Lux consegue eliminar um. Houve a resposta também do Alonso pra cima de inimigos. Vai também por ali o Gragas. Tenta evitar, é impossível. Já houve eliminação de lá e de cá. O Infinity já foi de base. 3 eliminações contra o Arex. E tudo igual nessa partida, Medusa. Tudo igual, cara. E assim, a gente sabe que apesar de termos a mesma quantidade de abate aí, a Sensei tá com muito objetivo na frente, se mantém ali com essa vantagem de gold. A Arax tá trabalhando muito bem, porque eles não estão se equivocando na partida, né? Eles estão procurando entradas com mais segurança. E lógico, acaba perdendo uma coisa ou outra ali, mas você vê que não é por equívoco, por tentar se adiantar, se precipitar em alguma situação. É porque realmente a Sensei tá muito à frente, né? Sensei tá bem à frente, a Gold. O Gold tá na faixa quase de 5 mil. Olha aí o que tá acontecendo. Tá no beco sem sair do Gragas. Graça ali, teleporte. Tenta evitar o impossível. Tá eliminado ali. Mas conseguiu eliminar mais um. Vai pra cima também da cara que já foi de base.
Olha lá a eliminação em cima da Gary, em cima da Ari. Duas eliminações. Mais uma vantagem ainda suave na nave para a equipe do Sansei, que vira a partida a seu favor. 7-5 nesse momento, Medusa. Tá, esse jogo tá bem complicado pra Orex, né? Eles estão procurando essas jogadas ali, estão colocando visão, estão procurando trabalhar no mapa, mas acabam perdendo essas teamfights aí por conta, né, da desvantagem de Gold realmente. A gente vê ali que já vai aparecer o Barão na tela, e do jeito que o jogo tá se encaminhando, pode... A Sensei se dá muito bem nesse Barão e fazer ele tranquilamente. O único jeito que a Orex teria agora era tentar um pick-off, pegar ele desprevenido, tentar achar alguma jogada diferente, pegar alguém sozinho, tentar causar esse desequilíbrio aí. Verdade, enquanto isso, ali o Gragas tomando muito dano. Olha ali tentando escapar do que é impossível. Já foi de vez ali, mais um. E é double kill do Raikou. O Raikou tá cruel demais. Olha aí o Raikou. Vai pra cima, Lucas, que não tem medo. E é triple kill dele, Raikou. É um deus cruel demais em cima dos inimigos. Já tem 5 kills à sua disposição. E ele não para nunca. Ele é demais, esse Raikou. Raikou, banzai nele. Raikou vai pra cima deles. E mais uma torre sendo destruída, Medusa. Agora a vantagem ficou maior demais, de 12 mil quase de gold. É isso. Vantagem bem, bem disparada, assim. Eles conseguem abrir cada vez mais o mapa, se aproximando ali da base. Tá muito difícil. Não conseguiram levar nenhuma torre, né, Orex? E isso dificulta muito. Tem todas as rotas, assim, em desvantagem. É complicado. Não conseguem encaminhar esse jogo e é isso. Você pode iniciar esse barão e finalizar o jogo a qualquer momento. Ou será que não? Ou será que teremos um roubo? Olha aí, vai pra cima do barão. Tenta aí, o Orex. Agora vai na paz, o desespero. Agora segura, na mão de Deus. Vai todo mundo pra cima ali, vem, faz a festa. Visão da Brave ali, tomando muito dano. Vai pra cima também, Gragas. Viola ali na point base, conseguiu eliminar. Vai pra cima também, visão da Brave. Conseguiu eliminar a Leona, Gragas vai pra cima. E virou um massacre em cima da Orex. Todo mundo foi morto na jogada. Lux tomando dano e foi eliminada a Bayone, que também foi eliminada a sequência pela Fiora. Minha gente, alterações profundas e sensíveis neste jogo. E é maravilhas esse jogo, Medusa. Mais um ace aí, né? Muito boa essa jogada. Eles conseguiram bastante abates aí, apesar de tudo. Conseguiram tentar resistir, se podemos dizer assim. Mas são... Não tem muito o que fazer, a verdade é essa. Esse barão, ele vai ser feito de uma hora ou outra. Você falou até que a Orex pode, com certeza, roubar e provavelmente eles vão tentar, como foi agora. Mas a gente sabe que um roubo só garante que na atual situação... Que a Sensei não vai concluir o objetivo com esse barão. Apenas isso, porque ter o barão em mão não significa muita coisa nesse momento para o Orex. É verdade. Enquanto isso começa, o barão, a equipe do Sansei já eliminou por ali o Raikou. Raikou, manso, double kill na conta dele! E é triple de Raikou! Para tudo! Raikou é o nome dele! Ele tá demais, já tem 2 triple kills na partida. Já pode escolher ele como o craque da decisão. Impressionante, minha gente. O Lux tá fazendo maestro, tá sendo assistência. Toque me voa e segura na mão de Deus. E vão pra eliminar, vão pra definir a partida. Bate no peito e diz: a equipe do Sensei já fez o ace! E vence a equipe do Sensei, é papo, e a vitória do Sensei ganhando o campeonato, Medusa!
Serviu aí, Sr. David. Conseguiram levar Sensei aí, essa terceira, esse terceiro confronto da série, decisivo, e levar esse prêmiozinho da final, né? Muito importante, mas jogaram muito bem também a equipe da Marex. A gente viu aquele primeiro confronto que não foi o que a gente esperava, a gente queria mais. Eles trouxeram no segundo jogo, garantiram o empate, voltaram no 0x0, tentaram se equilibrar por ali, procuraram as jogadas necessárias. Mas alguém tem que vencer. E o vencedor hoje foi a galera da Sensei, né? Sensei jogou uma barbaridade, a gente pensou, sério, o que ia acontecer? A gente pensou, ah, Fiora, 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 a gente pensou, ah, ainda vi que a equipe do Sensei não vai conseguir. Mas de repente, esse Kha'Zix, minha gente, ele fez um jogo fino do fino, Medusa. Esse Haikyuu, ele tem que ser mandado pra NASA, pro Cabo Canaveral, pra Hollywood, pra adjacências mundiais. O que ele fez nessa partida tem que ser aplaudido, tem que respeitar o recuo com essa Kha'Zix que destruiu a partida. É, ele trouxe um champion aí que com certeza a gente viu que ele tem assim já uma desenvoltura, provavelmente é com quem ele mais joga. Então você sabe que ele não, ele veio num pique de conforto. Você viu que ele estava bem escorregadio, assim, não estava deixando passar nada e trouxe a vitória aí, né? Carregou o time realmente. Concordo com você que ele merece ser o craque de hoje, viu? É, minha gente, se a gente tivesse uma plaquinha aí, galera, uma plaquinha de craque do jogo aí, ou selinho do craque na LBE, nós temos que colocar pro nosso Kha'Zix aí, o nosso Haikyuu, que fez uma partidaça, partidaça mesmo. E a galera que tá acompanhando a nossa transmissão, todo mundo ligadinho conosco, viu? Essa grande decisão, daqui a pouco damos as entrevistas com os nossos campeões. Vamos bater um papo para ver como foi a estratégia, como é que foi a call e tudo mais. Com o nosso faro jornalístico da nossa Medusa aí que comanda, brilhanta com o seu lado da informação. E antes de colocar o intervalo comercial, tem um QR Code aí na parte direita do seu vídeo. Na direita do seu vídeo tem um QR Code aí para você concorrer ao moletom da LBE. Então é um momento importante de você estar conosco aí, faz a leitura do QR Code e participe com a gente para poder animar e poder entrar na comunidade da nossa LBE Medusa. E vamos pro break. É isso aí. Vamos, galera, para o intervalo. Daqui a pouco a gente volta com a entrevista do campeão e com vocês aqui também. É isso aí. Seja um apoiador da comunidade LBE e tenha benefícios exclusivos. Ao apoiar nossa comunidade, você ganha status premium, cargo apoiador no Discord da LBE, 100 LBE coins, postagem de boas-vindas na comunidade. Tem o seu nome, mais tag de apoiador exibidos no intervalo dos torneios. Tem duas vezes mais missões, vem até 560 LBE coins e mais. Tem recompensas exclusivas, sorteios exclusivos de produtos, sorteio de 100 LBS coins semanalmente. E tudo isso por apenas R$ 10 por mês. Faça como Bruno Martins e Deconde e seja um apoiador da LBE. Bora dar GG com quem leva o jogo a outro nível.
a child, you were never loved. You made me love so hard, but then you threw it away. You lied to open scars, and then you blame it on me. You're someone I can never be with. You joke about my flaws and weaknesses. Agora para o último bloco aqui da LBE na tela para vocês. Já já vamos trazer o nosso entrevistado de hoje. Mas antes disso, queria, né, agradecer a vocês que estão aí na transmissão, que interagiram com a gente, trouxeram aí a torcida de vocês no Twitter, no chat. Muito obrigada a todo mundo, porque a gente faz isso aqui, né, para vocês, né, David? Isso mesmo, nós pensamos aqui, nós fazemos a transmissão, como a Medusa falou, para vocês. Eu tenho certeza que vocês gostaram da nossa transmissão. Desde já agradecemos pela companhia, ficamos essa tarde juntinhos, quase início de noite aqui, acompanhando essa grande decisão aqui do torneio de Wild Rift. Então, a toda a galera da LBE, da Liga, da comunidade também, de todo mundo que está envolvido nesse evento, a gente agradece demais por vocês estarem juntinhos conosco, tanto aqui na transmissão, aqui pela Twitch, como também na comunidade que está abraçada com a gente aqui na transmissão da LBE. Daqui a pouquinho, o momento mais importante aqui do nosso pós-jogo, aqui do nosso pós-partida, que é a entrevista com os campeões, com os heróis da partida de hoje, da galera do Sensei, que venceu de 2-1 a equipe do WarX. E vamos aos nossos momentos de ad, senão a gente não vai ser recompensado, né, Medusa? É isso. Exatamente, e outro detalhe, antes de a gente passar aqui para nossa galera entrar aqui com as entrevistas, a galera que está acompanhando a nossa transmissão, tem aí que está o pessoal no chat da Twitch, vocês podem seguir as redes sociais da LBE, @LBEGG no Instagram e no Twitter, Liga LBE no Facebook e também o site da Liga Brasileira, que é o lbe.com.br, além do play.lbe.com.br, para você fazer a sua inscrição, você poder, quem sabe, participar dos próximos campeonatos que vai ter da LBE. Semana que vem tem do LoL, daqui a 2 semanas tem também do Valorant. E além disso, seguir nossas redes sociais aqui, seguir as redes sociais dos nossos casters aqui, este que vos fala, e também da Medusa, que estiveram comandando. Nós comandamos aqui esse espetáculo para vocês e fizemos para vocês também, vocês que são os nossos não apenas nossos clientes principais, mas nossos convidados especiais para quem está juntinho com a gente. No momento Ads, aí eu não sabia que ia rolar um Ads agora. Eu fiquei no mas o momento pensei, onde é que eu tô? Era o nosso Ed. Mas o que mais, gente? Eu não entendi o que aconteceu. Ninguém me avisou essa parte. Mas acontece. É sério, era. Agora eu vou explicar pra vocês o que aconteceu. É que ele falou: o momento Ed era pra eu fazer o nosso merchan, entendeu?
Mas não, ele falou Eds, eu pensei que apareceu um comercial da Twitch aqui para você, mas tá tudo certo, gente, acontece. A gente vai trazer aqui o capitão da Sensei, que é o Gabriel, para conversar com a gente. Já já ele vai estar subindo para a gente falar um pouquinho dessa vitória deles. Como é que foi pensado tudo isso? A gente sabe que eles trouxeram a vitória no primeiro confronto, o segundo perderam. E acabaram ganhando, né, o último jogo, o jogo decisivo aqui. E já pode chamar aqui o Gabriel para falar com a gente? Opa, alô, tudo bem? Opa, o Alô? Gabriel está por aí. E aí, boa noite. Boa Ou boa noite. tarde, né? Ainda é 6 horas. Tudo jóia? Tudo jóia, Tudo amigo. jóia. Primeiramente, Gabriel, queria te perguntar, quantos anos e de qual cidade você é para a gente poder, né, já Claro, ver. para poder se sintonizar, né? Eu tenho 21 e sou de Franca, São Paulo. Conhece? Franca, São Paulo, conheço. Franca, São Paulo, Interiorzinho já de São Paulo aqui. Terra do Calçado. Isso. fui. Já fui, São Paulo, Franca, muitos eventos aí. Eu queria saber, antes de passar a bola para o David aqui, a gente viu que teve esse primeiro confronto que vocês trouxeram. É que a gente estava muito naquela expectativa, porque a gente viu que o Arex estava começando bem agressivo. Só que vocês viraram o jogo e conseguiram trabalhar muito bem. No segundo jogo, teve um jogo bem equilibrado, mas acabou que vocês perderam. E aí, nesse último confronto, vocês trouxeram um jogo muito bem trabalhado no mapa. E a gente viu uma equipe totalmente diferente do segundo jogo. E a gente viu aí o Raikou brilhando também. Como é que vocês pensaram nesse último jogo? Qual era a estratégia? Qual composição vocês trouxeram? E vocês fizeram exatamente aquilo que vocês pensaram? Tiveram que improvisar ali em algum momento? Como é que foi isso? Assim, a gente tava na mente de banir o Lucian, que atrapalharia muito a nossa comp, principalmente no split dele, que é muito forte. E um dos jogadores lá joga muito bem de Lucian. Então a gente achou melhor tá tirando o boneco e montando algo para jogar em cima das duas sides, que seria uma strong side ali e a weak side, que na maioria das vezes foi no bot lane. Onde a gente fez lá a Ashe e o Nasus, que era só para ficar clinando o mid ali depois dos 5 minutos, enquanto a gente jogaria pro top lane ali na side. Essa aí foi Entendi. uma das nossas propostas de jogo. No segundo jogo ali, onde deu uma desbalanceada ali, a gente. Aconteceu. Teve um probleminha ali no draft, que o Teuzinho, ele caiu, aí acabou picando a Ahri, então a gente teve que dar uma improvisada ali com a Ahri. Tanto que não deu muito certo, mas a gente conseguiu recuperar no terceiro jogo, então tá perfeito. Olha, eu senti que essa área estava deslocada, viu? Aquele 0-5 ali, ele olhou para nós assim e falou: "Mano, eu vou fazer de tudo para afundar esse jogo aqui, vocês não vão ganhar." E a gente não ganhou. Caramba, nossa, cara, eu imagino o desespero dele. Nossa, eu piquei área, não estava nos meus planos. Tadinha. Mas vocês se Na verdade. recuperaram bem aí, né, no terceiro jogo. Sim, deu para fazer bonito ali. O Raikou joga muito de Kha'Zix. Conseguiu brilhar. O vilão também passando o call pra gente de A7, me organizando o time. Foi perfeito. Muito bom, tá vendo aí, Sardês? Essa área agora foi explicada. Pois é. Tá explicado por que a gente viu que a Ahri não tava presente, coitado, coitado do menino. Ai, Eu mas fiquei até com pena dele, fiquei com pena dele, muita pena, muita, muita, muita. Ele não conseguiu fazer nada, não conseguia entrar, não conseguia sair, não conseguia limpar wave, nada. Nossa, foi complicado mesmo. A gente percebeu, a gente sentiu daqui o desespero dele. Mas eu queria passar até alguma pergunta para fazer, Sr. David. Bom, vamos lá, Medusa, perguntar Claro. pro nosso Gabriel. Rapaz, deixa eu perguntar para você. Vocês estão. Essa formação de time que vocês estão. Primeiro, parabenizar pela grande partida, porque vocês jogaram Obrigado. muito bem, jogaram para valer. Então, eu queria perguntar para você: esse time, essa lane que vocês formaram, é um time que já começou agora? Ou começou ontem? Como que surgiu esse time aí que. Oh, até brinquei, é um time banzé, é um time que tem uma vida longa, que joga pra valer. Como é que surgiu essa história aí do time Sensei? Cara, eu vou te falar a real.
Pra te contar a história desse time aí é muito longa. A gente veio do ML, conhece o jogo Mobile Legends? Então, Sei. eu era pro player lá, e aí eu voltei pro LoL agora tem 3 semanas que eu voltei a jogar o LoL. E essa Sensei era um time que eu tinha lá há muito tempo. E aí acabou que a gente desfez o time há muitos e muitos tempos. O Raiko, inclusive, tava no time da Sensei quando ele também jogava o jogo. Aí eu fui pra Line da Zeus e tal, lá no ML. A gente, inclusive, tava jogando a MPL aí, até na semana passada. E aí Legal. eu decidi voltar pro LoL e tentar alguma coisa aqui. Mas a questão da Sensei foi só por nome mesmo. Eu chamei o Gustavo, que é o Raiko, e o vilão pra completar pra gente. Na verdade, quem vai ficar na Line vai ser só eu e o Matheus. E, na real, o Matheus ele tá treinando como suporte, e aí ele teve que fazer mid, porque o vilão aceitou vir jogar pra gente, então foi um negócio meio conturbado. Mas ainda bem que a gente conseguiu aí Mudanças são essa vitória necessárias, hoje. E agora eu vou ser o capitão aí da Line da Zeus no Wild Rift. A gente vai montar uma linezinha aí que vai às vezes. prometer Bacana. no próximo Qualify, próximo editor e nos próximos torneios da LBE também. Eu vou abrir um parêntese que a Zeus é um dos principais times assim no cenário do competitivo de comunidade que conseguiu ir para a MPL aí. Né? Teve, inclusive, essas dificuldades. Eu sei porque eu sou grande amiga da CEO da Zeus e eu Da acompanho Ingrid. as coisas. Elas são muito amigas e legal saber que vocês vieram de lá, né? Tem uma história. Então, a line de vocês, ela já tem uma sinergia, digamos assim. Na verdade, o Raiko e o vilão, assim, o vilão, no caso, nunca tinha jogado com a gente. O Raiko, ele é meu irmão mais novo, então a gente jogando junto aí é muito fácil de entrosar. Entendi, muito legal, cara. Tem mais alguma pergunta para fazer, Sir? Bom, eu vou. Não, por um momento não, acho que eu vou passar pro nosso momento jornalístico, Medusa. Ah, eu vou pedir então só para você deixar um recado aí para a galera que acompanha, se quiser deixar um recado para alguém. E acrescentar mais alguma coisa que a gente não falou aqui, se gostaria de falar sobre a Line, fica à vontade. Ah, claro, primeiro quero agradecer a todo mundo aí que está assistindo e principalmente a minha família que sempre me apoiou e apoiou meus irmãos também, que são o Raigo e o Cosi, no sentido de ser um jogador profissional. Eles sabem que a gente já passamos por muita dificuldade por conta disso e só tenho a agradecer a eles, minha namorada também que tá aí assistindo. E a respeito da Line, a gente vai montar uma coisa aí bem forte que vai prometer aí no cenário competitivo. Aí sim, promessa, hein? Quero ver Claro. sendo cumprida, vem com tudo, entendeu? Acredito em vocês. Mandaram muito bem, galera da Rorex mandou muito bem, mas alguém tem que vencer. Dessa vez foi a galera da Sensei, né? Ainda Muito bem. obrigada, Gabriel. Eu que agradeço, Medusa. E obrigado aí, Sir David, né? Isso. Isso mesmo, até mais, mano. Tchau, tchau. Tamo junto. Tchau, Tchau, tchau. tamo Obrigadão, junto. viu? Eu que agradeço. Tchau. Tchau, tchau. E é isso, galerinha da live. Muito obrigada a todo mundo também que compareceu com a gente aqui, curtiu, ficou até o final, interagiu, não deixe de entrar na gente. Tem mais um? Opa! Quem teremos? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ah, Pintou o Alex, aqui. nosso júnior, mid laner. É, É daqui a novidade isso pouquinho. aqui, hein? Eu nunca entrevistei dois aqui, não, hein? É novidade, vocês pegaram de surpresa. Pois é, inédito isso. Nunca visto antes. Vamos fazer dupla entrevista, Medusa. Aqui, não, gente, aqui é tudo no improviso, gente. É por isso que vocês têm que assistir a LBE, entendeu? Porque aqui não tem nada de essas coisas engessadas que vocês veem por aí, não. Aqui a gente faz o negócio no. Se vira nos 30 mesmo. Vamos mudar. Ele tá por aí já? O Júnior? E aí, beleza? Boa noite. Boa Beleza. noite, Júnior. E aí, nosso mid laner querido da Orex, como é que você tá? Tudo bem. Apesar da derrota, né? Tá bem. Tem que ficar bem, a derrota faz parte, né? Só um É, time a derrota vence, faz parte. né? A derrota faz parte. Agora é pegar as lições. Aproveitando que você levantou isso aí, eu primeiro quero que você fale o seu nome. Ah, no seu nome eu já falei. A sua cidade, a sua idade, mas complementa pra gente, já que você falou isso aí,
Vocês já puderam conversar um pouco sobre essa derrota de hoje? Já pensaram um pouco no que vocês têm que melhorar? Fala um Sim, pouquinho disso pra a gente estava conversando até antes de vocês falarem que ia ter uma entrevista com a gente, porque até então a gente pensava que só ia ser com um time campeão. Aí, quando chamaram nós, a gente estava discutindo sobre o que aconteceu lá dentro do game, chegamos com algumas conclusões e ia trabalhar essa semana para melhorar. Não tem muito o que fazer hoje. Sim, mas você consegue identificar algum erro pontual que você pensa, ah, isso aqui a gente não pode mais fazer de jeito nenhum? A gente tomou decisão errada no primeiro jogo e no terceiro. A gente quis forçar a luta que não era para forçar. Na verdade, o primeiro jogo a gente era para forçar a luta e não forçou, deixou ele o Raikou livre fazendo dragão e de vez em quando forçar. A gente não forçou e foi que eu fui defender o bot. E quando eu voltei pro mid, deram pick off em mim. A gente comprou luta no mid, morreu seis players. Eu morri, depois morreu os quatro, depois eu nasci e morri de novo no mid para defender e não defendemos. Nossa, aquela Aí. Ali famosa acabou. indiana para morrer, né? Ali acabou o primeiro game. Aí no segundo game foi bem controlado. O jogo. Acho que o mid deles caiu e pegou a Ari. Porque era a boneca mais jogada deles. Só que eu já tinha Zed e eu conseguia ficar jogando em cima dele toda hora na side. Junto com o Camille. Mas depois da metade do segundo game, não sei se deu para perceber, eu comecei a cair no Zed. Ixi. Na última luta eu não consegui nem lutar, eu acho que eu lutei, só que eu não consegui fazer nada. Fiquei com 200 de ping cravado e na terceira partida eu desliguei a internet, liguei e fui com o mesmo lag. Tipo, joguei a segunda partida tipo, de área e não consegui. Joguei de área e não fui para cima nenhuma vez. Tipo, foi muito frustrante jogar desse jeito, tá ligado? Eu entendo totalmente. Jogar ali com. Não são questões suas, né, que te atrapalharam. São questões externas do jogo, que você não tem controle. E realmente isso é frustrante, porque você vem às vezes preparado para um confronto e é uma outra ocasião, uma outra coisa que te impede de trazer. Mas ainda assim, vocês desempenharam um ótimo papel. O segundo jogo, eu gostei muito de ver vocês jogando. Vocês trouxeram. Uma outra, né, o Arex no segundo jogo, tanto que eu tava bem animado. Segundo confronto, o terceiro confronto, no caso, ainda veio bem equilibrado, apesar de vocês tiveram muita dificuldade ali de conseguir abrir o mapa no terceiro jogo, mas vocês seguraram muito bem. Vocês estavam tentando achar as jogadas que vocês precisavam, só que tinha a dificuldade que o Sansei estava muito na frente, né? E aí, com mais essa dificuldade que você tava em relação ao jogo. Então, assim, vocês seguraram muito bem. O jogo não foi um jogo que. Não, Nossa. foi um jogo bom ainda. Mas, Sim, tipo, não jogaram mal. no terceiro jogo específico, além do meu lag, acho que a tomada de decisão da primeira luta foi muito ruim. A gente morreu todo mundo e a gente perdeu o objetivo, porque a gente tava sem a ult do Yone e sem a ult da Ari, que era as ult mais importantes da luta. A gente sem as ult não era pra gente ter contestado aquele objetivo. A gente forçou aquele objetivo, aí ficou atrás e, tipo, como eu tava com o lag, atrás eu não conseguia criar play, porque a área é uma boneca que eu tenho que estar lutando e indo pra cima. Só que com o lag eu não tinha segurança de fazer isso. Aí foi que me atrapalhou, mas eu acho que o ponto chave da gente era a gente ter identificado que não dava pra lutar e dado cross e seguido com o game, que eu acho que daria bom. Sim. Mas faz parte. Agora é levar para a próxima. E você, Sr. David, tem algo para trazer aqui para a gente? Ah, sim, com certeza. Eu queria primeiro também parabenizar o Júnior e também a galera do Onyx por ter feito uma bela partida. Jogaram brilhantemente, de igual para igual, com o time do Sensei. Eu queria perguntar pro nosso Júnior, primeiro, quando vocês começaram a jogar, a começar a entrar nesse competitivo, vocês pensaram uma hora que conseguiriam estar aqui jogando uma final, como jogaram hoje contra o Sensei? Ou, por exemplo, quando vocês surgiram, quando vocês criaram um time, é mais para passar tempo, é mais para poder divertir a rapaziada, trocar uma resenha? Como é que surgiu o time de vocês do Arex? O nome é bonito, diga-se passagem. É um
uma organização que vem no cenário, acho que desde o começo do cenário brasileiro, ele, o Leandro, que é o fundador da Aurex, ele já está no cenário, é um projeto bem sério, já foi reformado algumas vezes a Line, e eu cheguei faz mais ou menos um mês na Line. É uma Line que tem nomes fortes, só que agora eu cheguei agora com a mudança do MIDI. Só que, especificamente, eu jogo desde a Europa, desde antes do servidor brasileiro lançar, eu já jogava e... O cenário competitivo para mim é tipo, já vivo disso há bastante tempo. Vai fazer quase dois anos. Vai fazer 2 anos agora em março que eu sou pro play. Para mim, é isso. É muito bom, muito bom, muito viu? Bom. Perdão, Medusa. Já sabe até os atalhos do jogo também, né, Júnior? E a gente, da Aurex, eu achava que a gente ia ser campeão, para ser bem sincero, a gente achava isso mesmo. Tipo, eles tinham dois nomes muito fortes no time deles, que era o Raiko e o Vilão. Mas tem que vir achando que vai ser campeão, com a certeza de que vai ser campeão. Tem que vir achando que vai perder, não. Você tá certo, é isso mesmo, essa cabeça que você tem que vir. A gente achava que ia ser até tranquilo, porque ele, o Raiko e o Vilão é de outro time e estavam completando ali, só que eles são um jogador muito bom e qualquer erro que ele causasse ali daria a vitória para eles, porque o Raiko, ele, por vantagem, ele carrega muito. Sim, ele pune os erros, né, no caso do adversário, ele consegue fazer isso muito bem e ele não deixa brecha, assim, eu falo que o primeiro jogo foi mais um jogo de quem errava menos, que as duas equipes, elas não foram, não fizeram grandes jogadas no primeiro jogo, mas acho que, assim, você conseguiu aquela vitória ali um pouco mais, errando um pouco menos, sabe? Porque eu vi que tinha, inclusive, a dificuldade de vocês se acharem no mapa, não estavam trabalhando muito bem as visões, algo que pode ser consertado ali no primeiro jogo, mas que vocês também já trouxeram de diferente no segundo e no terceiro jogo, acho que vocês se atentaram bem a isso. Então, assim, o primeiro jogo, eu acho que dá até para dar um descarte nele, assim, sabe? Nenhuma das equipes desempenharam um grande papel, foi um equilíbrio, assim, erraram bastante, mas trouxeram um jogo muito bom no segundo e no terceiro, e trabalharam muito bem. Eu vou te agradecer aqui, tá, Júnior, pela sua participação. Muito obrigado, parabéns aí pelo valeu, jogo Medusa. Que vocês mandaram muito bem. Beleza, valeu. E... boa noite aí pra vocês. Muito boa noite pra você também. Obrigadão. Valeu, David. Valeu, Júnior. Um abraço. E é isso, não sei, né? Agora a gente finalizou aqui as entrevistas, nossos queridos, não mais o campeão, os dois representantes das duas equipes. Mandaram muito bem aí as duas equipes. Meus parabéns para vocês. Muito obrigado também, David. Suas considerações finais. Eu que agradeço a você, Medusa, por mais uma vez estarmos juntinhos aqui cobrindo e acompanhando as emoções de mais um campeonato sensacional aqui de Wide Rift da Liga Brasileira de Esportes Eletrônicos. Agradeço demais por estarem com vocês aqui. Qualquer coisa, estamos aqui na área, no @SirDavidBR, para muito mais e outras coisas mais. Então, estamos aí juntos por que for preciso. Amo todos vocês. Alegria, alegria. Vamos juntos até o fim. Obrigado demais por estar junto com você, Medusa. Eu que agradeço, David. É sempre muito bom participar aqui da LBE, com essa produção maravilhosa, a galera que manda muito bem, cuida da gente, entendeu? Com essas equipes maravilhosas e esse chat que sempre chega junto, sempre tá lotado de gente mandando a torcida que interage. Eu gosto de ver isso, entendeu? Na próxima semana tem mais campeonato da LBE rolando, então não deixe de seguir as redes sociais da LBE, LBE, GG, no Twitter e Liga LBE no Instagram para vocês acompanharem tudo que está acontecendo. Já falamos aqui, tem campeonato de Valorant e de League of Legends também. E não deixem de seguir as redes sociais, estão aqui embaixo, meu amigo Sir David também, que tem as redes sociais dele aqui, e acompanha a gente lá nas redes sociais, beleza? Até a próxima LBE e... muito obrigado, galera. Obrigado.
Seja um apoiador da comunidade LBE e tenha benefícios exclusivos. Ao apoiar nossa comunidade, você ganha status premium, cargo apoiador no Discord da LBE, 100 LBE coins, postagem de boas-vindas na comunidade. Tem o seu nome mais tag de apoiador exibidos no intervalo dos torneios. Tem duas vezes mais missões, ganha até 560 LBE coins e mais. Tem recompensas exclusivas, sorteios exclusivos de produtos, sorteio de 100 LBE coins semanalmente. E tudo isso por apenas R$10 por mês. Faça como Bruno Martins e Deconde e seja um apoiador da LBE. Bora dar GG com quem leva o jogo a outro nível.